aqui dá mais green, vem para Fala pessoal, mais um podcast The Nilson Show com Chico Garcia, mais um episódio muito especial. Todos os episódios que vêm sendo feitos até esse, esse momento, todos têm uma, uma, um significado importante para mim, para o meu companheiro Chico Garcia e agradecer a você que acompanha, que participa, mandando as perguntas. É, hoje é um, um episódio mais do que especial particularmente para mim eu imagino que para o Chico também mas para mim porque eu tô tendo a oportunidade de conversar com alguém ou tentar entrevistar alguém que foi o meu, meu grande meu grande incentivador na área da comunicação São 12 anos é, exercendo a função mas eu comecei com um cara que é mestre na, na profissão não só na rádio mas também na televisão. Então eu espero que vocês gostem desse episódio, que para mim já tá sendo muito emocionante e muito especial. Mandar um abraço pro Chico Garcia. Mais um, Chico Garcia. Mais um, mais Bem um. Bem-vindo, meu parceiro. Tamo junto, Que daqui Deana. a pouco tá de férias, né, mano? Tá gostosinho, ah, você né, bebê? Tava também, tá você gostosinho, tava também. 40, tá, 40 tá bacana, dias de férias? É, 20, 20. O importante na vida é o equilíbrio, né? Entre o trabalho e <laughs> o meu parceiro, você é melhor desfilar desse cara, faz coelho. Ó, oh, você tá, tá ouvindo a voz, uma das vozes mais características da comunicação. É realmente um episódio muito especial, Denilson. Um cara que precisa ser homenageado, lido, ouvido, enquanto ele estiver por aqui. Porque não adianta depois, né? A Sim. gente precisa valorizar as é, pessoas. É, porque segundo consta, as pessoas elas nascem, aqui. vivem e morrem. É, né? por aí. Um episódio muito <laughs> especial, inclusive, <laughs> Denilson. Mandar um abraço para a Sportsbet.io, que é a nossa patrocinadora master. E vocês já repararam aqui no nosso. Tem campinho? Merchan aqui, é. eu não gosto de Merchan! <laughs> Sai do ar, é com Merchan eu não participo. Um abraço para as Havaianas, olha que bacana, que bonito que está esse coisinho. Coisa linda. Aqui, que está patrocinando esse coisinho. Eu nunca fiz episódio. Merchan, mas eu vou quebrar um. Coisa pouco. linda, você ah, vai não, quebrar um. Eu, eu quero vixe, aquele vixe, mais colorido. É esse aqui. daí? Vai. Vamos lá. Com vai. vocês, ah. o rei do Merchan. A melhor sandália do mundo, sem dúvida alguma. A é, Havaiana. Quando eu era muito pobre lá em Zambim mas é. era mais feliz do que hoje, é, a gente tinha. É, no começo das Havaianas, a Havaiana é, a gente chamava de. Esqueci o nome. Porque, sandália? Não, não não é sandália, era. É, eu esqueci mesmo. Mas é, era uma, Isso aqui é um bilhão e meio melhor do que o apagata roda e que tinha antigamente. É. A sola era de corda. Você usava um pouco e, e saía os bigodes, assim, sabe? Né? E, e também aconteceu o seguinte. É, o, e, o, e aqui, ó, hoje é é, tudo. Quebrava? Aqui, não, não. Botava aqui, um prego? Aqui tinha, é, tinha. Tinha um pano. Pano, não. É, puta, eu tô ruim de raciocínio. Tá, já. Vai, mas então o pargata rota. A alpargata roda era vendia feito água, mas dava é. um chulé danado. Agora, isso aqui não. Olha, aqui é outro padrão. Esse meu outro Deus. Padrão. Céu, Obrigado, tá, meu Eu estava em Nova York outro dia com a minha Havaiana e o. Passeando lá, o povo ficou tudo doendo meu pé. Ah, Se eu eles não... gostam lá fora, você eles é o, gostam. Você, você é um fenômeno. Você simplesmente é, é. é o rei do merchan. É o, rei, é o rei. Eu, eu acho que eu puxei, eu tô tentando puxar um pouquinho da tua. É, o Denil Com vocês, Milton Neves. O, o Denilson aprendeu bem hein, esse negócio de merchan. Ele é o melhor vocês, hoje Milton Neves. Televisão, ele é melhor. Ele é, Milton. A... Você e Lívia Nepomuceno, a dupla de ouro, Pelé e Coutinho. Daqui a pouco, <laughs> daqui a, bom, vocês já, já viram, já, já viram né? Milton Neves, o meu meu grande, meu grande mestre. é mais para frente a gente vai falar um pouco mais da Havaianas que tem promoção, porque Dia dos Pais está chegando, então a gente vai falar um pouquinho mais da promoção, vai ter QR Code para você acessar, para você ganhar aí a, a o desconto das Havaianas. Chico ah. Bom, não precisa falar mais nada, a gente Olha, começou a trocar uma ideia. Ele já, fez falar, o, ele já fez o Merchan. Aliás, é uma vergonha. Olha é. aqui, ó eu vou levar até. <laughs> Hoje, Olha, é tô rápido aqui, se fizer até com o meu nome. É um claro orgulho, que porque eu sou um cara muito humilde, mas tô feliz. Agora, por que Denilson Show grandão e Chico Garcia pequenininho? <laughs> não tá pequenininho, lá. Não, não. Tá não, mas não. eu tô falando da caneca. Ah, da, mas o da caneca? A da ah, caneca tá embaixo ali. Olha, lá. Tá, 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 Olha ali, é, ó. É, Denilson show e pequenininho. Chico Garcia. É porque eu não joguei Copa. Mas, né? mas ele, tem, não, não entrei, não ele, ele tem. Ele Copa também não, né? não jogou, <laughs> ele só <laughs> ele bateu <melhor>. lateral e <laughs> ele correu ele tá... dos turcos. <laughs> Ele também tem o mesmo peso que, que eu nesse podcast, como todo mundo aqui. Não, não. Esse todo time mundo, aqui é pra tem uma, equipe, uma equipe forte Esse eu, o time Chico é diferente. Garcia é maravilhoso, mas também tá impedido. Escolhi Ludo certo, Ludo noite, eu escolhi né, certo, né, é certo até... Milton. Mas o, a estrela é você, cara. Mas eu escolhi certo ele? Mas, ah, Fazer agora, o podcast eu, comigo? Eu, eu Além... tomei o um chimarrão e tua um homenagem, esse final esse de semana. Esse cara é louco, ele quer acabar com o chimarrão nos Estados Unidos. Lá na República Federativa é que tem um do Brasil. É e Unidos, além né? disso, ele quer acabar com o Grenal. Porque ele não quer o, o NAU de Grenal eh, no, em segundo plano. Tem que ser NAU-GRE. Ele entrou com a petição no Poder Judiciário de Porto Alegre para mudar de Grenal para NAU-GRE. que tu fala essas coisas, as pessoas acreditam, Milton. Você é um construtor de narrativas. Você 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 é um gênio Mas por nau isso. Mas nau não vai ornar. Porque as pessoas acreditam. Tem que ser Grenal, vai ornar. Né? Ornar. Ah, muito bem-vindo, é, irmão. Que é, um bom prazer, é um prazer. É um prazer ter tá aí você cachê para pagar. Antes não vai ter. Deixa, sim, vai deixa ter, ver sim. se vai dar audiência. Se não vai, é depois isso, a gente vê. Cara. quero é 50 sandálias da Vaiana. Tá como eu não. como eu te conheço, como eu te conheço, é. daqui a pouco você vai estar fazendo a Vaiana no domingo no terceiro tempo. Que você é não, o mestre. Você não, tem, tem que fazer. Mas eu não conheço ninguém lá. Mas a agência fazer... da Vaiana. Depois de hoje é comigo mesmo. Comigo vende muito mais que com o É direto, direto com você. Eu não tenho essa frescura que você tem. Do empresário. Empresário meu sou eu mesmo, pô. <laughs> você que desenrola? É claro, e pô. E como é que começou Isso essa história? tem que dar 15%, 20% pro cara. Essa tá história louco. começou como? Você come... você desenrolar os teus merchans, os teus... Ah. Você nunca teve nenhum agente, nenhum empresário para te ajudar? Nunca tive. Só Conta um Deus pouquinho do começo. maravilhoso que me, me protegeu. Então, me você protege. nasceu vendedor. Você nasceu já com essa... Na Rimo Moçambique eu fazia uma propaganda para as lojas Mazili que não tem mais, né? Lojas Mazile. Aí você chegava no, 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 no Térreo, ele tinha um segundo andar de sapato, né? Então tinha uma placa assim: suba que o preço desce. <laughs> que é sensacional, cara. <laughs> então, mas você começou assim no megafone lá, não foi? Não, eu comecei no. Eu comecei no alto-falante. Isso, alto-falante. Quando eu, quando Frei Rafael Zevnovi, um holandês, o nosso pároco lá, ele morreu. E ele falava na missa de domingo a molecada também. Ó! Oh, Molecada, vocês não podem morrer pagão. Quem morre pagão vai para o inferno. Aí eu fui pesquisar se tinha algum pagão, algum time era do Santos. Então eu virei Santos por causa disso. Sério, você mesmo Virou Santos por causa o do aí, pagão. pagão. Você... Depois teve um tal Pelé também, que eu gostei é, muito. Mas o pagão foi o primeiro. Outro dia, num, no rancho português, eu encontrei com um cara, dois, um rapaz mais antigo e tal, o outro, mais ou menos. Era pai e filho. Filho do Pagão e Neto do Pagão Pô, o cara chorou pô. imagina é emocionante, só sei que fala do meu pai O Pagão jogava mais que o Pelé? Não, não Mas jogava bem, né? O problema dele é o que tá acontecendo com, com o Neymar Que esse aí só puxa o saco <laughs> o, o, Ele era chamado de o Canela de Vidro, o Pagão ah. Porque ele machucava muito E o Neymar, que esses cai-cai nojentos que ele arruma Outro dia, que vergonha Ele arrumou uh, cambalhota com delay Entendeu? Pô, Lá no pênalti, Japão. Não foi pena de porcaria nenhuma. seja eu, eu, eu já apitei futebol na Federação Bateu Paranaense O cara ali aqui é ele deu não, uma valorizada não, e tal, mas, mas depois de dois <laughs> segundos, uma vergonha aquilo. Se ele fizesse na Copa do Mundo, ele vai ser expulso. Você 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 tentou ser algum esportista, tentei, alguma coisa? Tentei, tentei ser. De entrar eu fui, pra... fui back central do MEC, no Zambim Esporte Clube. Olha aí. A minha carreira durou três semanas. Por quê? Porque era ruim demais. <laughs> é, durou muito então, pô, três semanas. Né? Ninguém, ninguém jogou futebol. Todo moleque tenta, né? Ninguém no mundo foi pior do que. Foi, Ô, eu, fui pior, eu fui pior de todos do mundo que tentaram jogar futebol. Você tem irmãos, Milton? Tenho um, Homero Vinícius Fernandes Neves, Mora em Montebelo, onde está sepultado meu pai, onde é. nasceu minha avó Beatriz, onde nasceu minha mãe Carmen. E gosto muito de Monte Belo. Nós temos umas coisinhas lá também, ó. Um... Aonde você não tem um. Uns loteamento. Aonde você não um... tem uns, uns tijolos? Uns 3 mil, uns 3 mil boi branco, é, é, meu melhor. Né? Meu Deus do céu. Mas temos umas coisinhas lá. No Zambinho, tem um prédio. Seu. Dez andares. Seu. Não, eu tenho 11 apartamentos. <laughs> e sabe como é que chama o edifício? Ah. Edifício Carmen Fernandes Neves. Olha que legal. Minha mãe. Os pais e Agora estamos fazendo um menor, porque a prefeitura lá não quer mais alto. Tem que ser de seis <laughs> andares. Estou fazendo agora, você vai gostar. Você que foi muita alegria na minha casa para a Lenice também. Residencial Lenice Neves. Bonito, bonito que bonito, é bonito. É bonito. E, Por que, que você hein? sempre se emociona, Milton, quando você fala dela? <laughs> porque mulher da minha vida. 53 anos. Ela teve um namorado, um noivo. E o marido? Eu tive uma namorada, uma noiva e, e, e uma mulher, uma esposa. Nós dois casamos virgens. Entendeu? Primeiro namorado fui eu, primeiro namor... a primeira namorada foi ela. 53 anos, cara. E Sim. a minha casa lá que o Denilson começa, conhece bem, tá. Cada canto tem ela. É duro demais. Cuidem bem das Sim. mulheres de vocês. Porque a gente vai acostumando, chega numa época que você pensa que é irmão, que é amigo. Nada disso, cara. Sem ela eu tô. nota zero fora do microfone. O microfone é o que te. é o teu refúgio, assim. É, então empreci 19 quilos de tristeza. Entendeu? Um amigo meu fala que isso chama-se fratura exposta da alma. você que tem tá uma mulher linda, você também tá uma mulher linda, cuidem delas. Porque o Denis vai morrer com 98 anos. Entendeu? É, também então, <laughs> cuidem, porque se assim, perde a mulher, realmente. Eu perdi as mulheres na minha vida. Minha avó Beatriz, Tia Antônia, minha mãe Carme, Lenice, a minha sogra Dona Nade, entendeu? E agora tá morrendo as minhas cachorrinhas. Você mora lá a, com os cachorrinhos a, lá. A Gabi morreu, 18 anos, e agora nós temos lá a Kel, que está velhinha também, mas a fortuna é a, é a Ellen. Mas eu estou querendo mais duas menininhas lá e os meus filhos não querem. Porque, não, eu vou pôr, não adianta, ele não vai, ela não vai ficar sozinha. Ô Milton, você recentemente se completou, você fez aniversário. É, no dia, dia 6 de agosto no dia do seu aniversário uh, quando você olha para trás o que passou Nossa. pela tua cabeça a, além desse sentimento que você tem que você não essa dor que você fala que eu vi uma homenagem linda por sinal na ESPN sobre toda a tua trajetória Mas obrigado Marcelo Gomes obrigado ESPN é, quando você completa aniversário normalmente a gente tenta fazer uma retrospectiva onde a gente acertou a gente errou você, você, com essa idade você consegue fazer essa retrospectiva Olha, sem dúvida, grande pergunta, mas é, o meu troféu, eu é aí tudo quanto é troféu que você pode imaginar, entendeu? Agora, o maior troféu é o seguinte: eu nunca fiz mal para ninguém do meio, eu só fiz pouco, talvez, mas bem no meio, entendeu? E, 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 e mulher, eu tive uma, e ela teve um marido, e olha, ela era riquinha, o avô dela era rico. E eu, pete dela, tanto é que ele, Nazir Chame, e o Bebi, meu sogro, não queria não dá nada, isso não dá nada. Larga a mão dele, uma a outra. Pois ela casou com o duro. Então, em cima da pergunta tua, eu escrevo muito isso: a minha carreira foi muito improvável, muito impossível. E que Deus, no entanto, transformou possível. Mas, entre aspas, eu peço desculpa pela brincadeira com Deus, mas Deus exagerou comigo exagerou. E a Lenice é a mesma mulher, namorada do pobre aqui e a mesma esposa do, do milionário esse, aqui. Bonito. Mas tem uma virada na tua carreira, Milton, porque você, é um, você sempre foi um cara muito talentoso no microfone, mas você também teve essa, essa vertente comercial que eu acho que te impulsionou, né? Não. Isso sempre veio contigo. E tudo coisa de Deus. Eu comprei na, na GM um, uma Caravan, placa SA7777. E eu, eu tinha a eu até hoje eu sou um péssimo motorista. e aí Eu, eu peguei... sei, eu sei. É, você sabe. Eu torpelei até a floreira do estacionamento da Bandeirantes. E o, e o Ulisses Costa, aquele mau caráter, <laughs> tá dizendo: atenção, quer é aprender a dirigir? Vai na escola bate-bate do Milton <laughs> Neves. Mas eu comprei, né? Eu comprei uma cara, e fui muito feliz com ela, com a minha família e Só que os pneus vieram careca. Acho que trocaram lá os funcionários subalternos. Não quero falar mal de ninguém. Aí eu peguei fui na rede Zacarias, porque tinha propaganda para todo lado. Zacarias é ótimo, Zacarias é ótimo. Aí eu peguei fui lá na Barão de Limeira, onde era a Zacarias, hoje é estacionamento da Folha, do lado da Folha. E eu tô lá na fila, porque naquele tempo antes do Collor, você comprava carro e ia equipar. Uhum. Depois do Collor. Isso ele foi bem. Os carros já vinham tudo equipado, entendeu? E essas lojas todas fecharam. Só de Pascoal que está firme e tem até em as Então eu estou lá na fila, é, um cara chamado Luiz Antônio Piccolo, que está no céu, ele olhou para mim e falou assim: o que está fazendo aqui? Só trocar os pneus. Aí chamou o chefe lá, o, o chefe da coisa, ó, oh, não cobra nada. Ele era o diretor de marketing da Rede Zacarias. Você já trabalhava... Não, na Jovem Pan. Você já trabalhava na Jovem Pan. Foi em 82, nasceu o terceiro tempo. Uhum. E também foi uma coisa de Deus, porque o São Girardi no meio da Copa do Mundo, deu cano na Jovem Pan foi para o Bandeirantes. E aí ficou em plena Copa do Mundo. Primeiro, o terceiro, tempo foi, primeiro terceiro tempo foi Brasil e Bra é, Bra No Sarriá, Brasil, lá na Espanha nós perdemos para a Itália na naquele final jogo de foi o primeiro terceiro tempo foi na final da Copa de 82 não, não ali não, não, foi, não, foi esse jogo não foi final é, o Brasil, ah então tá, é, tá é tanto Sarriá, jogo foi. então foi primeiro terceiro tempo foi numa Copa do Mundo mas eu me atropelei. então ele pegou e falou assim, quero patrocinar teu programa eu não sabia nada disso absolutamente nada. nem sabia como cheguei funcionava. lá na, na Jovem Pan tinha um diretor comercial o seu Dilo que está no céu o seu Tuta les mandou um abraço para ele que está com 90 e tantos anos mas que está com boa saúde preocupando, né, pela, pela idade. O único que nos preocupa pela idade é o meu sogro, o Hélio Magnoni, o Bibi. 94 anos, está mil vezes melhor que eu, porque ele, não, ele só bebia um cálice de vinho, come feito um passarinho e dorme cedo e acorda cedo. Assim você não, assim não fica velho. Mas aí o pícolo pegou e falou, Ó, então você vem, vem amanhã aqui, 8 da manhã. Cheguei 10 horas. Já começou errado, hein, cabeça? Aí ele pegou, me deu uma dura, falou: Porra, todo mundo me pede propaganda aqui, eu tô te dando propaganda de graça e chega atrasado. Pô, você me desculpa, é que eu errei o caminho e tal. Aí entrou, Rei de Zacarias, no terceiro tempo da Jovem Pan. E aí. Aí uma você coisa, percebeu que o. Você vai se emocionar nessa aqui. É... Aí com essa cara, eu, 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 teve, uma, não, teve um, um dia lá, porque eu tinha, tive muita advertência, suspensão por chegar atrasado. Eu morava num porão, tinha que pegar dois ônibus e não sabia qual era o ônibus. De vez em quando um formaram errado. Então, é um papelzinho verde que a rádio tinha, suspensão ou advertência. Aí eu chego, estou lá, depois de um mês né, de rádio, de propaganda, aí o, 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 o chefe do departamento o pagamento o recebimento lá, entendeu? Ele morreu outro dia, coitado, lá em Campinho, lá em Santos. Ele chegou, Nero, vem cá, assina isso aqui. Quando eu vi papel papelzinho papelzinho verde, falei, mais uma suspensão, mais uma advertência. Não é nada disso, assina aqui. Aí tinha um cheque. Eu ganhava, o Faustão ganhava 1.100 nesse tempo, o eu ganhava 800. E veio um cheque de 1.930 por aí, entendeu? Eu não acreditei, falei, mas o que, que é isso? O que, que é isso? Ele a tua comissão, pô. Quem traz propaganda ganha o 10% ou 20%. Aí que eu aprendi. Aí você, opa. Então, aí eu fiquei, fiquei tão feliz com aquele cheque que eu pedi dispensa lá no, no Detran e da rádio também, que eu ia fazer uma coisa que era inatingível: ficar no hotel em Santos. Meus, meus filhos pequenininhos e a minha mulher, nós fomos nós cinco, ficamos no Parque Balneário Hotel, belos restaurantes lá, outros, ficamos dois dias e meio. E, e aí. É, foi um final de semana emocionante, maravilhoso. Lenice, os meninos, eu também nunca tinha entrado num Hotel Cinco Estrelas, né? Bom, ficamos lá até no fim da tarde de sábado e voltamos para São Paulo, porque todo domingo tem que estar tá trabalhando, né? E então, no caminho, a Lenice, humilde, dentista, mas muito humilde, ela falou assim. o bem, agora. Nós não vamos gastar. Foi bom o final de semana, mas gastamos tudo. Agora você guarda. Todo, todo mês você guarda essa comissão aí, porque assim um dia nós vamos ter um apartamentinho na praia. Ela falou assim pra você, Milton. E hoje nós temos um verdadeiro pra tudo Godelado. Ô, Só Milt. que eu não tenho ela. Ô, é uma Milton. Grande esse, merda sem ela. Esse. esse... O primeiro apartamento que você comprou na praia foi aonde, então? No Ilha Porchá, que o Cláudio Karsug tinha lá no edifício 7C 7 Vares. Apartamento de um dormitório, mas na cara e, do e mar. E como é que foi essa. Estou tentando seguir aqui um raciocínio. Como é que foi essa notícia para ela, para a Lenice? Porque ela tinha falado nisso. Ela aí Você ficou com isso na cabeça, provavelmente. Ela, ela, ela sempre gostou de praia. A deusa é. chame, a tia dela, levava. Alugavam um, um, um kitnet lá e levavam sete, oito meninos e um zambim. E ela sempre gostou de, de praia. Aí compramos lá. Hoje tem um meu funcionário maravilhoso, que é o de Andres. Ele, ele mora <laughs> lá, já está morando há uns 12 anos e não paga nada. Só paga luz. Entendeu? Porque ele merece, porque é um cara maravilhoso. Mas depois a gente comprou Guarujá, Miami, a Fazenda. Tem uns 800 que lá no Sul de Minas. Mas Minas. aí você já era o Milton Neves. Ah, cara. sim, aí o negócio aí pegou no é breu. E, eu, eu, e ela teve teve razão, né? Porque eu falei, ah, vai durar um mês só. Durou 12 anos. É, mas você falou aí, você falou aí, por exemplo, de Detran. Nessa homenagem na... Eu tive que entrar no Detran como escrivão? É. Porque eu ganhava muito pouco. E, e a, a, eu, a única boa coisa que eu fiz com meus filhos, nesse, tem que botar esses meninos. Porque eu tenho trauma de ser monogrota. É, nunca aprendi nada de inglês. Não sei nem ler umas palavras que aparecem, até de propaganda. É, tem Um anunciante forte que era. Um, um... Como é que você tem apartamento em Nova York, Miami? Não, como é que você, mas tudo é é mais do lado. Não, Miami você enrola é, Miami é. Mais Entendeu? Teve uma propaganda de, de uma grande empresa aí que tem um produto chamado é, Nown. Eu peguei, no, porque você sabe muito bem que eu não leio o texto antes, né? É tudo no improviso. Vai. Aí eu falei, no. Quatro, cinco vezes. Acredite no no. Pô, não é, é, é não, pô. <laughs> sim, e daí, aí não, é, não sei se pagaram é, pela ação, mas só sei que não voltaram mais pro ar. <risos> <risos> Não, você eu falou falo. não, então os caras vão no, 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 no merchan, no, no aí, não votaram. Não, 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 Merchan, não, não, propaganda. deu certo. Como, como que te descobriram, Milton, nesse, nesse Detran, que você era escrivão e papapá, como que te descobriram? Não, eu fui pro Detran, eu arrumei emprego em 72 com o Fernando Vieira de Melo, o maior jornalista que eu conheci na vida. Apesar que foi fui indicado pelo João Carlos de Gênio. O de Gênio, porque nós fomos pedir bolsa para ele. Ele falou bolsa para todo mundo. Ele era um cara tão importante quanto vai o Pelé no auge. O João Carlos de Gênio, o mundo estudantil. Morreu outro dia. E na mesma semana morreu o sócio dele, o fundador do Objetivo, que é o Jorge Brilho, e que era meu vizinho lá no meu condomínio. E ele morreu de Covid. E o João Carlos de Gênio faleceu. Mas o João Carlos de Gênio, nós ficamos lá, vários amigos, Paulo sabe, porque eles, o objetivo lá foi o primeiro a fazer umas cabininhas. Olha que, que, que cenário bonito de vocês. Naquele tempo era era só uma, sabe, uma caixinha lá que você entrava e falava, e tinha uma televisão muito sem vergonha. Aí um dia uma moça chamada Sandra Guerra, minha amiga, falou assim, ó, oh, sensacional a tua voz na televisão. Mas com essa roupa horrorosa, eu não tinha dinheiro, pô. Duro igual coco. Eu não tinha dinheiro. Você morava onde essa época? Eu morava na pensão. Eu morava na primeira pensão ali, com 18 museuambientes na Labeda Jaú, um casarão. Hoje são dois prédios lá. Aquele que você tira foto de vez em quando, e diz assim, ó, oh, morei aqui. Não, não esse, é, ser... esse é o porão. Ah. Alfredo L185, o porão. E eu morava num porão com, com cinco japoneses. Eita! Estudante de medicina, de odontologia, e a japonesada, rapaz, você sabe que japonês é determinado. Claro. Estudava a noite inteira. Eu fazia 18 horas de rádio, Imagina. tinha que pegar uh, uh, dois ônibus para ir e dois ônibus pra voltar. E tinha um ônibus que passava 10 as duas. Se chegasse, sabe? Era, perdeu ele já? Perdeu, era. dançou. Aí mais suspensão pra mim, né? Entendeu? Então, ali os japoneses muito simpáticos e tal, mas só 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 trabalha, só estudava. E eu, querendo dormir, não conseguia. Depois eu fui promovido para a parte de cima. Porque eu parava lá com a viatura da Jovem Pan, então eu fiquei importante ali perante os alunos. E aí a, a dona da pensão, me, mas no primeiro andar lá, é num quarto, mas com quatro camas. Entendeu? Eu tinha três companheiros. Nossa Senhora! É. Que eram japoneses. Não, é. não, os, os japoneses não subiram, ah. eu nunca mais vi. Né? Eu, eu, eu fui para lá <laughs> e, e tinha um banheiro só, rapaz. <laughs> e tinha mais ou menos uns 45 estudantes. Isso também. 72. E 72, 72, quando eu cheguei, cheguei em 72. Uhum. E tinha um banheiro só. De manhã, na fila, que o cara tinha direito a três minutos para fazer o que quisesse fazer no banheiro, porque a fila era grande. E de repente, rapaz, pessoas apertadas aqui atrás. Começaram a xingar da murna. Três minutos para três, pra três desenrolar? quatro desenrolar? É, eu desenrolar. E tinha cara folgado, né? Claro, que queria ficar dez claro. minutos lá. Não, mas o sofrimento foi grande. Mas o que Deus me deu foi uma coisa absurda. Eu nunca imaginava, nem hora dois por cento disso. Isso 72. Quando é que começa a melhorar? Bom, a, a, a partir demorou dez anos, né? Foi quando o Zacarias entrou no ar comigo. Mas aí, olha o que aconteceu. Por que, que a minha vida mudou para fazer futebol? O meu negócio era sempre futebol. Ninguém conhece os cronistas do passado, a história do futebol brasileiro, a história do Santos, da seleção brasileira. Ninguém conhece mais que eu. Porque eu ficava só ouvindo rádio. Eu não tinha rádio e não vizinho. Aí minha tia um dia, nas lojas de ela comprou um rádio, já é para mim. E 20 prestações, tipo 200, 250 reais, custava o rádio. Eu só pagava 250, mas não. Vem... Ah. Torcendo os pagamentos, foi o melhor por mês. presente que você podia ganhar. E ladinho, ali eu, eu almoçava, jantava, escutando, eu, eu escutando rádio. Você tinha quantos anos em saimento? Eu tinha 72, eu tinha 21. Você então, é um garotão é, aí, um garoto. Cara. Entendeu? Eu tinha ido para Curitiba antes, né? E fiquei lá, conheci a primeira cidade grande, mas lá eu passei fome e frio. Essa foi a sua trajetória, Moçambique Curitiba? Curitiba. Aí voltei para Moçambique para faz, continuar fazendo vestibular para vagabundo. Para jornalista, Porque a, né? que a minha vida lá, minha, minha tia, minha mãe, <laughs> minha avó, eram relativamente humildes, né? Sim. Minha tia era a única que, que trabalhava, tinha Antônia Carlos Fernandes, porque ela, ela era professora primária em três cidades para sustentar Nossa. nós. E ela que mais te ajudava, Nós a mim assim, e que... é Montebello. E ela ia de Kombi junto com outras professoras, mas a única que ia das três cidades todo dia, de segunda a sexta, foi. E ela que pagava. Mas então ela foi lá, pô, um rádio, de, acredito, com uns 300 reais compra hoje. Uhum. Ela fez tro, fez papagaio lá, entendeu? Teve que ter avalista. Ela que pagava a tua faculdade no começo também, é, não foi? Então. Ela, Até você ela a pagou um mês. Aí, dois meses, eu não, não paguei. aproveitada não aguentou. É. Aí. Uma japonesa, muito correta, né? Mas era a função dela, a porteira não deixava eu entrar na aula. Por que, que você falou que você passou fome em Curitiba? Porque eu ganhava muito pouco lá na Rádio, rádio Colombo, a primeira rádio de uma capital que eu trabalhei. E, e é um frio desgraçado. Nossa, é frio, entendeu? É frio. E eu, sou sempre grandão, eu, eu tinha mais fome que os, os normais, né? <laughs> e a gente morava também ali na Alfredo, Ellis, Alfredo Hélice Ellis 417, primeiro andar. Outro dia, um, eu falo tanto desse endereço, como um, ouvinte, um telespectador mandou foto do prédio. Que legal. Tá, todo, não é pichado, não. Todo desenhado. Como é que chama Curitiba isso? também. Curitiba. Curitiba. Depredado, né? Que você fala. Mas aí, eu fiquei, resolvi continuar é, fazendo vestibular em Moçambique para vagabundo. Hum. Porque eu ganhava muito pouco e pipoquei. Mas eu fiquei lá uns oito, nove meses. Aí, numa quarta-feira, peguei um ônibus da Pluma ou da Penha, que era mais barato que, do que a Badalada Cometa. E foi numa quarta-feira que eu fui até com uma trouxinha, que eu, pouca coisa que eu tinha, no, no estádio do Curitiba. Sabe quem jogou? Curitiba e Santos. Nossa. E hoje eu vejo que a turma fica em roda, você que jogou no mundo inteiro aí, fica os torcedor ali esperando para ver um pouquinho tá? uhum. Eu fiquei no Hotel Ouro Verde, ali na beirada. Olha, tão bobão que eu tinha carteirinha, de, eu era chefe da equipe esportiva da Rádio Colombo, só que eram só dois. Eu e o Vitor Marcaça ex-árbitro. E eu podia ter entrado, ficado lá no, no, sabe, no lobby do hotel, mas eu fiquei ali feito um pedidor de esmola, sério mesmo. E o primeiro que desceu do ônibus foi Ramos Delgado. Aí o Davi. Eu sabia até a ordem. Orlando Amarelo. E o goleiro Serras. Foi 1x0 pro Curitiba, gol de Tião Eu fiquei triste. Depois veio um tal Pelé. Eu não, não acreditei que eu tava. Ele passou o quê? Dois, três segundos, mas. Eu não imaginava que um dia eu ia ver o Pelé então ali eu fui para Rodoviária ônibus uma hora da manhã e vim para São Paulo para ir para Mosambi fui para Mosambi e lá começaram a rir de mim né quando terminou fevereiro porque lá tem muitos estudantes tem até hoje em Curitiba em São Paulo em Belo Horizonte eles gostam muito de Limeira e Campinas também e e eu fiquei sozinho lá aí um Betinho chamado Betinho do bar Majestic ele falou para mim assim ó oh, você vai ficar com fama de vagabundo aqui? Foi todo mundo embora, você não vai? Isso aí foi um pontapé. Você falou ah, é? Eu vou embora. Aí deu no que deu. O, o quando você quando você veio para São Paulo, você falou de Detran e tal. Como é que você você fala do? Ah, o Detran so... foi por causa do seguinte. Desculpa. É. Perigoso eu chorar de novo. Fica à vontade. Eu falei para Nice, bota esses moleques na cultura inglesa. Ela falou. Não dá. Pelo que você ganha, não dá pra pagar o condomínio IPTU e a prestação do Itaú. 15 anos de BNH. O apartamento pequeno que eu tenho lá ainda, tá alugado, não vendo nem por um bilhão de dólar. E os três Foi filhos... O primeiro. Os primeiro. Ah. Depois tem 146. <laughs> Aí... Aí, não, tá tudo em pôr de renda, não tem nenhum problema, não tenho vergonha não, de ter feito sucesso. Que eu não, porque eu aprendi com os americanos lá lá, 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 lá. lá, esses livros de gente que não tinha nada e lembrou James é, e é, é. consegue tudo vem de feito água, porque o argentino, o argentino, o americano, ele vê isso como sucesso, claro. sabe? Como sucesso. E, e, e acha, acham também que lendo uma história de um cara que não tinha nada e partiu, pra, acabou tendo tudo, o é, que podia acontecer com eles também. Você acha que isso aqui... Agora aqui no Brasil ostentação. Que ostentação o quê, rapaz? Eu não tenho vergonha do que o um suor e minha garganta e minha língua me deram. É porque é interessante esse ponto de vista, né, Chico? Porque o, o por exemplo, às vezes o jogador, o atleta profissional, ele, ele também sofre por isso. Também. Né? O jogador. Não estou especificamente jogador de futebol, mas um empresário de sucesso. Ele acaba, de certa forma, sofrendo é, com isso, porque né? Porque a gente, gente vive num país muito desigual, né? Então né? parece que você ter sucesso é proibido, é problema, né? Dependendo da, de como você chega. A Cátia Fonseca, a equipe dela, filmaram a minha casa lá, eu, eu, eu acordei. Né? Ah, eu, eu, acordei casa, né? eu acordei puxadinho. às 11h30. É. Não, tomei banho e tal, porque a turma já estava lá. Meu, meu caseiro lá, o, jo, o, Zé, o Zé Neto, falou assim, ó. Tem 22 né? pessoas aí. O Cristiano não tá lá. O Zé Neto, só tem o Zé Neto? O Cristiano ele não... Tá, tá Cristiano não, não ele tá é O Zé Neto e o Cristiano. Ah, um tá. Dupla Mas viu, aí eu desci lá pra, pra quadra, né? É. Porque eu tenho, um eu que tenho uma capinha de quadra lá? Né? lá. eu fui bater um pênalti na é, é, quase você... caiu. Pô, eu vi, eu vi. Eu vi. <risos> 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 Entendeu? Aí depois que eu fui assistir, né? É. Aí eu vi que eles primeiros meteram um drone lá, mostraram a casa de baixo, de cima, de lado, seis andares, não sei o quê. Isso gerou muita inveja. Ah, mas Sério, não, é, tenho... é, os caras, é, tá vendo? Esse cara aí que não gosta de ninguém, só pensa nele. Tá louco. Te, teve gente falando isso, até telespectador, o meu, meu, meus seguidores, pouca gente, né? Mas a maioria falou, não, merece porque não tinha nada. Claro. Igual o senhor. Claro. Com é a bonito, história é a mesma coisa. Mas é bonito. Ele era um ouvir coitadinho isso. lá é em bonito, Diadema. É bonito, é bonito. É, é bonito. Matava a é. aula todo dia e jogava pelada. Até meu pai me pegar de. <laughs> de que vai pegar com o fiozinho do banheiro lá falando, falaram tá na escola. Então eu cheguei, trocou ideia aqui. Eu enganava é. lá na escola. Eu, eu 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 chegava chegava, na, chegava, chegava que... na porta da escola e voltava para jogar bola. Meu como Deus é que você Deus guarda, que guarda que tanta peça coisa nessa um cabeça, hein, Milton? Ah, ah, bola, não, tá não, não né, tô gente. perguntando na boa. <laughs> ele falou não. que eu gosto de estudar esse negócio de futebol. Até outro dia no ar aí. É, tem um back central que o Palmeiras teve, que jogou no América de Rio Preto, chamado Santo. E ele é de caieiras. Uhum. Eu estou enchendo o saco todo domingo do Marcos Assunção. Uhum. Eu quero foto dele, ou informação, se eventualmente o cara morreu. Era um back loiro, grandão. O Rubens Minelli era técnico da molecada e foi uhum. contratado pela América de Rio Preto. Então levou o Santo, levou o Dirceu, um ponto esquerdo, e um meia chamado Cardoso. Que jogou um pouco no Palmeiras. Eu jogava demais. Mas o Palmeiras lá não cabia, porque era só craque no Palmeiras, né? E aí eu falo, Marcos são cadê, cadê, cadê o Santo? É, não sei se você inventando o Santo de Caieiras, não tem Santo. Falei, olha, eu lembro dele no América de Rio Preto, Reis Bertolino, Santo Tubai Ambrósio. Mota e Arcanjo. Cuca, Sapucaia, Celina e Dirceu. Técnico é, Rubens é, Benelli. É uma inventada. É técnico que eu sei também. Agora, esse time aí. Você escalou a América de Rio Preto, é isso? América, eu decorava todos os times. Inclusive, quer dizer, Botafogo e Ribeirão Preto, que perdeu para o Santos em 64, de 11 a 0 na Vila, um sábado à tarde, com a narração de Enio Rodrigues pela Rádio Bandeirantes que eu estava ouvindo. O Botafogo entrou com. Entrou e não podia mudar. Se o cara quebrasse a perna e tal, eu ficava jogando com 10. Entendeu? Não tinha substituição, não. Só tinha o goleiro reserva. Era Machado, Ditinho, Veríssimo, Oliveira e Maciel. Que ano que é isso aí, meu? 64. 64. Então, ó, 64 pode ser. 64, sim. Ele tá pesquisando. Olha aqui, ó. É, o time era Machado, Ditinho, Veríssimo, Oliveira e Maciel. Berguinho e Adalberto. Zuíno, Alex Antoninho e Gazi. E esse Antoninho, já falecido, pai de um Regis que foi volante da Ponte Preta, esse cara merece mais destaque. Porque ele é o único cara do mundo que deu 11 saídas, 12 saídas no jogo. Porque ele era o centroavante e ele saía jogando. Isso é verdade. 12, ninguém, acho que ninguém, nenhum cara do mundo saiu 12 vezes com a bola no meio do campo. Putz, 11. Antoninho. É eu gosto muito de Ribeirão Preto, sou cidadão de lá. E, e lá foi a primeira vez que eu vi o Santos jogar. 65. Foi lá que você viu. Pelé já jogava? Porque um, dois amigos afincados, né? claro. o, o Amintas Nakarato, que era um, bom, era um bom goleiro, e o Moisés, coincidentemente, a mulher do Moisés foi a última a tomar conta eh, da minha tia, minha tia mãe Tônia, que estava com Alzheimer, ficou 15 anos com Alzheimer. Entendeu? Aí eles alugaram uma Kombi, uma pisava de mais nove para pagar gasolina, aluguel da Kombi, um tinha direito a um almoço no churrascaria gaúcha, nunca tinha ouvido falar isso. E o ingresso. Aí foram lá na minha casa, Você tinha, você era molequinho, né? 51 dia 12 13 anos Aí a minha tia, que ela não tinha dinheiro, coitado. Então ela não, ele não pode ir, ele é muito novo, é perigoso. É o do meu é o telefone do Milton. Tá Mas tentando, na verdade, na assim. verdade, é, é, tel telefone quando não tem o um nome do freguês, eu não atendo. Entendeu? <laughs> já atendi muita porcaria já. Então, eles foram lá, ela, porque precisava de mais uma, mais dois, né? Porque para pagar a conta. Aí, ela fala, não, é perigoso, ele é perigoso. Perigoso lá demais, esse né? negócio, o menino é novo demais, vai sumir lá, não sei o quê. Mas eu insisti tanto e eles foram mais duas vezes lá, também. Ah, no Mozambique chamava Letra. Então a minha parte era o quê? Uns 200 reais, dinheiro de hoje, sabe, 150. Minha tia fez um papagaio, né? Que naquele tempo chamava-se Letra no Banco Reto Real, com Nadinho e o Ronaldo Vieira, que morreu outro dia, e o irmão do centroavante, Ivan Surdão, que jogou Mike e Ronaldo Fonome. Só que esqueceu de sair de Mozambique, né? Mas jogava muito mesmo, mesmo surdo. Fazia gol demais. E aí minha tia fez pa <laughs> fez papagaio, fez papagaio uma letra para o é. que eu fosse lá para Ribeirão Preto. E aí paramos, chegamos lá e fomos na tal churrascaria gaúcha. Nunca tinha visto e aquele, eu, eu comia muito e aquele aqueles espeto corrido. Nome, cara, que corrido nunca tinha visto aqui. Ô, Milton, como é que é o nome do centravante fazia gol para caramba? Ivan, Ivan Carlos Vieira ou Ivan Surdão? Mas você sabe por que que ele fazia gol para caramba, né? Por quê? Porque ele não ouvia os caras chamarem. <laughs> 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 toca, toca, toca <laughs> ele não... Minha, Ele não que me... estava é, Um grande ah, amigo é. meu, tá vivo lá. Então nós chegamos, nós chegamos lá no Churrascaria Gaúcha. Eu fiquei olhando aqueles. Eu queria tudo, eu queria que o cara mandasse Nossa, a... o espeto tudo. inteiro. Mas aí eu fui olhando para os lados lá, tinha um monte de. nas mesas tinha copo amarelo, grandão, e com uma bola, uma bola branca na... em cima. Eu falei para o Biga, grande Biga: o que, que é aquilo lá? Suco de laranja. E aquele branco, o que, que é? É gelo. Nunca tinha ido, cara. Nunca tinha. E aí, durante o jogo, o comercial que dia jogou com Rosan Ferreira, Jorge Peter e Nono, Eles olha, Maurício Arbala, Luiz Caicai, Paulo Bim e Carlos César. E ali do meu lado, do Alambrado... Tem 12 aí nesse time aí. Não. Vamos de novo? Não. Acho que tá não zoando, doze, tá doze zoando. Doze. Goleiro, vai. O... Tem os nomes compostos. É. É, só nome tem composto. apelido, mano. O time dele só tem apelido. É. Rosan Ferreira, Jorge Peter e Nonô. É, L Giglioli e Gerbala. E o ataque com Luiz Caicai, Paulo Bi e na ponta esquerda. Tem 13, um, um, ó, um 13, Mas Mas então, ali, então durante o jogo, cara, eu confesso que eu acho que foi a maior alegria da minha vida, porque eu vi o Pelé lá no Couto Pereira, mas bem mais para frente. Sim. Entendeu? Teve uma bola espirrada, não sei que foi ponta, sempre o ponta e o lateral ficam brigando, é minha, é minha, nossa, de, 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 bola apressada da defesa, não sei o quê. E veio o Peter que morreu outro dia, o Muralha Negra, o Rocha Negra, grande marcador do Pelé, e foi pegar a bola e o Pelé também. E a primeira vez que eu vi assim rosto de jogadores, a tensão dos caras tudo suado, porque tá uns 40 graus no Ribeirão Preto, entendeu? E ali os dois caras ali um momento, é minha, é minha, é minha, o bandeirinha falou não. É pro Santos. Aí o Pelé pegou a bola na muretinha, uma distância assim de é, três palmos do, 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 diante de nós ali. E eu olhei o Pelé durante três, quatro segundos e não acreditei. Aí na volta, o Santos ganhou 2x0. Pelé de pênalti e Dorval de pé esquerdo no segundo tempo. Primeiro tempo, 1x0 um pro Santos. Aí, rapaz, eu voltei na Kombi lá, tá todo mundo dormindo, menos o motorista, é claro, e eu, que eu ficava assim. Pelé me viu, Pelé me viu, Pelé me Sério, viu, mesmo. Pelé me viu. Aí o Dan Stuback, meu amigo da hebraica, né? Eu sou sócio da hebraica também. Ele é um grande ator brasileiro. Chama ele de Tom Hanks. E ele falou para mim assim aquele jogo. essa história eu sempre coloco no ar uma vez por mês e tal. O dia que Pelé me viu, o Dan Stuback me fala assim, olha, eu queria fazer um essa história tua vale um filme. Eu queria trabalhar de graça nesse filme, como bandeirinha que você falou. Qualquer coisa que ele queria ser. Porque fazer um filme, o dia que Pelé me viu. viu porra nenhuma. Ele pegou, ele pegou a bola e nós já éramos ali tudo, lata de sardinha, uns 10 primidos. Então ele olhou pra frente, porque é óbvio. Ele pega a bola, levanta e olha durante um, dois, três segundos, ele olha pra frente, claro. Mas não viu ninguém. Como, Como é que foi quando você conheceu o Pelé lá na frente, quando você já era o Milton Neves? Isso aí, isso aí passou na tua cabeça, provavelmente. Não, né? o que aconteceu foi o seguinte: lançaram na, na Praia Grande um edifício, eu já tava. Bem na rádio, sabe? Hum. E sempre falando do Santos e tal. Aí os caras da construtora Trabucci, que não tem mais, fizeram lá um prédio de, sei lá, hum. mais, os prédios mais assim, não é classe média, uns, uns apartamentos, kitnet. Hum. Entendeu? tinha umas 40. E quem era o garoto propaganda? O Pelé. E aí, no entanto, o Eduardo Jadão, que já morreu, falou assim, não, mas tem alguém com ele, porque o Pelé sozinho não chama, é, é fantástico e tal, mas eu tenho até foto, depois você manda, eu te mando. Leva o Milton Neves também. Eu, o Pelé falou, quem que é esse? Falei, não, é o cara que mais fala de você, lá da Jovem Pan, não sei o quê. Falei, ah, então tá bom. Denilson, nós chegamos lá segunda de manhã, chovendo. Voltamos no fim de tarde, chovendo. Terça-feira cedo, chovendo, quarta-feira, terça-feira à tarde, chovendo na quarta-feira, a espera falou na saída, ó, voltou indo para Hong Kong o avião meu sai quinta-feira e, e se não a gente grava na volta não, não vem mais aqui não porque não, não tem jeito mas é o dia que começamos a gravação apareceram, do nada umas mil, mil quinhentas pessoas, cara ali perto da, da polícia do, do, do salva-vidas ali Aí um, eu fazia Gazeta de vez em quando, o programa do, do, do Avalone, então as, algumas pessoas já me conheciam. Aí veio um carteiro, eu, pela roupa dele, a gente viu que era, ele subiu numa mureta. Ô oh, Milton Neves, quem é esse negão que tá aí com você? <laughs> aí o povo rachou o bico. Pode eu vou te mandar a foto? Sério, disso, é? E na hora de correr, tinha que correr na beirada da praia, e ele ficou me maestrando. Respira assim, você respira. Ele ficou falando pra mim. Te cara. dirigindo. E eu pego o público isso, se eu não ensino o Pelé a correr, ele não tinha dado nada na vida. <laughs> Bom, oh, oh, legal, a gente vai é é. falar agora do, do nosso patrocinador do Master, que é a SportsBet.eu. Eu tive a oportunidade. Como é que é a marca? Sportsbet.io. Mas não pode falar tão rápido assim. SportsBet.eu. Um, é, Speak green. Mais rápido. Sports mais, mais lento. SportsBet você não tá falando com a boca é cheia. Você tem Sports a marca aí, eu, eu pontoio. Tá eu. Aqui, Tá aqui ó. aqui, ó. Vem pra então, eu. Vem pra eu. Esportsbet. .io. I.O. Venha pra eu. E o ponto. E o e ponto. ponto. .io. E o ponto. Sportsbet.io. Obrigado, você é sempre generoso. Quanto comigo, merchan, né, hein, rapaz. Ah, Aliás, é... tá com você eu na hora tive... do no teu programa lá? Não tá, né? Porque... Ainda não. Mas antes da gente, gente falar. Pô, esse aí, nos dois, no meu <laughs> e no teu. <laughs> antes, antes da gente falar. <laughs> Roda foda-me. Apesar <Roda>, <laughs> que eu odeio o <laughs> Sportbet.io, aqui dá mais green, vem pra eu <laughs> E ele tá contando história aqui. Bom, gente, falar um pouquinho da SportBet.io, como eu tava falando antes, Sportbet.io. Eu tive a oportunidade de viajar pra Estônia recentemente, conhecer um pouquinho mais da estrutura e pensa numa estrutura excelente. Muito feliz em, em ter vinculado a minha imagem, o, o Chico Garcia também, logo mais vocês vão ter é, imagens aí nas minhas redes sociais, a gente vai reproduzir. Essa minha viagem para a Estônia, que foi uma, uma experiência muito legal. Eu da tua apresentação nossa... no Vietnã. Era o Pelé chegando no Vietnã. É, isso é verdade. Milhares de pessoas. Essa foi uma, uma viagem para conhecer um pouco mais da estrutura e fiquei muito feliz com o que eu vi lá. Então, você que me segue nas redes sociais, vocês vão poder conhecer um pouquinho mais da minha passagem pela, pela Estônia. Esportesbet.eu, a, é a nossa patrocinadora master está com a gente desde o começo desse nosso projeto, né, Chico Garcia? Olha, é. aprendeu o master, viu? Patrocinador. Viu só? Esportes Betts que está com a gente desde o começo, é, né, Chico é o, o QR Code, QR Code. Tá Esse na QR tela... Code eu precisei de uns dois meses é. para tá eu, eu trabalho para Perdigão. É. E a, Perdi... <laughs> não, mas, e a Perdigão tem lá uns sanduíches, é. não sei o quê e tal. Com um molho chimichurri. Chimichurri, é. Passei. Seis meses. Como é que fala... é o nome do molho? Chimichurri. Chimichurri, né? O, é, mas não, é falar. Chimichurri ou Chimichurri? Chimichurri. chimichurri. Não, chimichurri. eu falo Chimichurri. <laughs> não, na, na, na Record, na Record, a Brama, grande patrocinador meu, dez anos, é. ele gerou uma inveja, é. um mau caráter por aí. Mas a a Brahma, a Brahma inventou um negócio lá que tinha que falar o ringtone. Ringtone, é. que é o toque de sala. E no, celular, no texto estava né? lá. Ah. Eu falava, Renato... Ela tem inglês mil, é. mil vezes melhor que o meu, todo mundo tem. Eu parava, ela rentone. Na hora Como da palavra. É que era? Né? Na hora ah, da palavra. Depois Ô, botei ela para fazer som da supermercado. É. Ô, Chico, a Sports eu... nós temos hoje. Pô, tem uma promoção. Primeiro eu queria dizer o seguinte: você pode ir pro Vocês Mundial. Vocês é? Claro, pô. Mundial que acontece em Doha no final do ano, tem Brasil e Suíça. Você pode ir com tudo pago, levar um acompanhante e com oh. tudo pago hospedagem, passagem, ajuda de custo e tudo mais. Eu vou, mais. mas quero primeira classe e não e, tem problema. 12 mas, se a quiser a participar da promoção. Providência, só que você tem que entrar no link da esportesbet.io, clicar na promoção. Bora pro o Exa para participar e você começar a postar no site. A cada 25 reais você ganha um ticket. É. Para poder site, participar do sorteio. O site sai na tela, Chico. Tá na tela e o QR Code com também. Quer, com o QR Code, Milton Neves. Então quer bora para pro Hexa. Pro Agora, pro lamentável. Exa. eu tava contando da minha, minha mãe, da minha tia, da minha avó. Você ah. interrompeu por causa de merchan. E eu não gosto de merchan. <laughs> não, mas quando, ainda... quando a Kombi parou em casa. Mas na, assim. Nas, foi, o jogo foi sábado, no ah, domingo à ah. tarde e tal. Começando a. Começo, fim de tarde. Estavam vó Beatriz, minha mãe Carmen e minha tia Antônia Carlos Fernandes. As três estavam ali, entre aspas, de guarda. O medo de eu ter sumido mesmo. Mas Nossa, eu... quando eu apareci de da Kombi, na alegria das três. Nunca vou esquecer disso. Boa. Tá, agora a gente tem. Sobre Copa do Brasil Copa também. Do Brasil, na Copa Bats. do Brasil, porque <laughs> tem a promoção da lá pra você curtir o um jogo em Doha, no Catar, só isso? Mas Eu também tem a Eu nunca fiz do Brasil. tô me sentindo mal aqui. <laughs> tá. Fica tranquilo, tá só na tela aí. Tá na tela lá, A Chico, Copa do Brasil tem essa Garcia. semana agora é Libertadores, mas depois tem Copa do Brasil. O Corinthians tem que reverter contra o Atlético Goianiense, o São Paulo vai tentar passar pelo América. Tem jogos grandes em Fortaleza da Fluminense, né? Isso, Fortaleza isso. Fortaleza Fluminense. Então tem, mu tem muita coisa pra você apostar. E aí a Sportsbet botou o ranking aí dos maiores vencedores. Da Copa do Brasil, você sabe quem são, né, Milton? Os maiores vencedores é, da Copa do Brasil. Ciclo, é, é, então, o Cruzeiro tem seis títulos. Esse é o maior campeão. E veja só, o Cruzeiro, Cruzeiro tá nessa fase. Aí. que eu não sabia. O Cruzeiro tá nessa fase aí, mas já tá ah, voltando, já voltar, tá recuperando. E depois, olha só, o Grêmio, o Grêmio é penta. O penta Grêmio é penta, campeão que da Copa também do Brasil. não tá na fase. Hein? Não, não tá na fase, ah, mas vai voltar, vai voltar. Eu não tá. sabia. O Palmeiras ah. tem quatro, né? Quatro, tem quatro títulos. 98, Brasil, 2012, uma, 15 e 20. Uma como protagonista o Marcos Assunção, nosso companheiro de jogo. É verdade, Roberto. em 2012. Ele e Flamengo que lá do também, terceiro o, tempo, roubaro que roubaro o terceiro Assunção, tempo. Roubaram Assunção, né? O Edmundo foi pra <laughs> mim lá, roubaram é, ele também. É impressionante. Ele, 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 ele Agora, a turma lá não vem. A gente vai. Denilson, Ronaldo, até aquele careca feio lá. É. A gente vai. O Flamengo tem três títulos só, cara. E o Santos nenhum Copa né? do Brasil. Não, o Santos tem. Tá aqui, ó. Adeus. Copa do Brasil? Copa do Brasil. O... Santos tem 2010 com o Dorival Júnior. Dorival Júnior, aquele Olha. time do, do, Pelé, do Pelé, do Gans, do Neymar. O Corinthians tem três também e o Atlético Mineiro tem dois títulos. O Santos é campeão em 2010. Tá vendo como é que é, Gaúcho? Três. Três. É três? Três, pô. Não, vocês põem o I. Três, é, não dez, pera. arroz, O Que não tem vale ir, é O I. O, o a nossa patrocinadora master, mais uma vez participando do nosso podcast Denilson Show com o Chico Garcia. Ô, Milton, o, o Chico. Garcia. Quem que inventou o Denilson Show? Então, a gente vai chegar nessa parte. <laughs> Você está muito acelerado, calma, a gente vai chegar. Amigo, calma, calma, Milton. A gente mas vai chegar. Toma uma a gente água, começou, toma a gente água na começou, tua caneca aí, Olha, água. o maior abraçador de artilheiro ah. da história, do Raí e ah, do isso, Dodô. Isso, maior é. batedor é do de lateral. O maior batedor de essa lateral parte, na história do futebol. Essa parte eu quero que você conte, porque eu preciso é, é, ouvi-lo e vê-lo. Qual é o teu ponto de vista quando você. Quando eu comecei a trabalhar com você, porque eu acho que eu nunca fiz essa pergunta para você, mas antes. Só você falou você... a palavra rigido. Você, Milton Neves. O Chico Garcia fez uma pergunta que eu iria fazer, que foi o primeiro contato com o Pelé pós você se tornar o Milton Neves. Agora eu te pergunto: você tem falado muito da sua tia. Você, foi... a, a tua tia viu o teu sucesso? Não. Não, veio. Eu, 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 uma vez eu. Tia Antônio. Eu, eu, eu comprei no MAP. Um negócio que nunca teve na minha casa, televisão. Nunca teve geladeira. Nunca teve fogão a gás. Aí eu ganhava pouco, mas eu fui no MAP, um carnezinho verde, e fiz lá 15 prestações e tal. E chegou para ela. Essa mulher, ela teve câncer no seio para poder operar com o doutor Abrão. Ela morreu falando do doutor Abrão aqui de São Paulo. E ela tem que vender o fundo da horta. Onde a gente brincava, onde tinha muita fruta. Sabe? E ela... Não casou para cuidar da minha, da minha avó, da minha mãe, que era viúva, e do Homero e eu, molequinhos, órfãos. E tem mais três primos também do, do outro lado da Timorinha, irmã também, e que ficavam lá também. Ela fazia milagre, entendeu? Outro dia, porque quando mudou lá, que eu aluguei a casa, que eu acabei comprando a casa onde eu fui criado, então tinha lá um... Ela tinha guardado, sabe? Um monte de coisa assim. Sabe o que ela escrevia? A letra linda, Tônia Carlos Fernandes. Hoje eu recebi meus vencimentos. Paguei o açougue do rock, a venda do Zu e paguei também o material escolar dos meninos no bazar no bazar da Dona Netinha. Ah, não aguentei. Não aguentei. Não li mais. Você tinha tudo isso, ela? ela né? guardava tudo, tudo direitinho. E quando ela tava já mal, eu preciso ver como é que o povo do interior é bom. Então ela ia lá no açougue do rock, tinha também a venda do, do Tunico, então e ela ia pagando as contas, né? quando recebia o dinheirinho dela. E aí, no outro dia, ela ia de novo, porque ela já estava mal. Ela queria pagar. Não, dona Antônia, você já pagou. Não precisa, não, não paguei, não. Assim, é Gente é, séria, né? não apenas o comerciante, como ela. Mas sabe o que, que é louco que vocês estão falando aí? O Milton é um cara que, uhum. graças a Deus, o dinheiro deu, deu possibilidades para ele. Ele conhece o mundo, ele tem casa em Nova York, ele tem casa, enfim, ele, ele pode rodar o mundo. E ele fala com tanto carinho de uma fase da vida em que ele passava tanta dificuldade. É, é, teve e uma eu eu ser não feliz, tinha 1% não que eu tenho hoje então, mas eu era muito mais feliz então, mas você era feliz mesmo Milton lá no interior em Mozambinho mesmo sem geladeira mesmo sem televisão só com um radinho e a minha mãe falava menino põe em brusa põe em brusa quando eu saía <laughs> do jardim aí um dia minha tia Antônia me deu uma me deu o que a gente chamava de japonda já ela é porra, frio, sabe? Ele deu azul. Japão não, com, não é uma com... uma japa grande, viu? Não, não é uma japonesa grande. Era, viu? era cor de, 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 de é, coelho. Também. Me senti o cara mais rico do mundo. Aquela coitada me, me deu um. É porque você lembra com muito Essa carinho tia, dessa história. Ela se, da, ela se sacrificou fase. de tudo, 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 para cuidar da gente. Não casou hum. para cuidar da gente. O Milton Neves, você, você é, começou a, a, a melhorar a situação financeira já com o rádio, né? Não, não eu terminei as coisas. Então eu dei esse, é. essas coisas do MAP lá para ela. Eu fui sexta-feira e voltava de ônibus sábado. Não tinha carro. Aí na hora de entrar no, no, no ônibus ali, minha tia falou assim para mim. Meu tio, muito obrigado por tudo que você mandou. Mas tempo que acertar, viu? <laughs> tá Madrinha, se eu for sério, acertar né? as contas com gente... a senhora, eu já tenho alguma coisa, tem que dar tudo para a senhora. O que a senhora me deu, uma coisa impressionante. Coitada. Mulher maravilhosa, é Antônia isso, Carlos Fernandes. É bonito isso, é bonito. É bonito mesmo. É, eu... Eu, eu, eu tava pensando aqui, eu ia... enfim, é, você teve uma passagem por, por Goiânia também. Goiânia não, Goiânia não? eu sou cidadão do estado de Goiás, né? É. Mas eu já fui lá fazer muito evento corporativo. Você viaja muito fazendo evento? Não, faz dois vida. anos que a coisa minguou muito. Mas o que eu fiz muito, é. eu falo isso de peito aberto, são palestras em faculdades, entendeu? E entidades filantrópicas e tal. Nunca cobrei um centavo de, de cachê. Mas o dinheiro que eles queriam dar, dois mil, mil e quinhentos, dois mil, três, três mil. Eles depositavam na, na, na casa de apoio aos muzambirenses com câncer e Jaú, e que eu sou o patrono. Que legal. Eu, pague, eu paguei o aluguel 15 anos. Depois eles compraram o terreno, porque lá em eles é, os caras davam um boi, davam uma vaca, davam um bezerro, um cavalo, para sortear, e depois aí comprou, compraram o terreno. Eu não participei da compra do terreno. Mas na construção sim. E quando terminou, nós temos lá oito suítes. Porque quem tem câncer, ou qualquer doença que viaja para um lugar. Porque Muzambique em Caconde é igual um Muzambique e a Muzambique à China, né? Era de ônibus, três baldeações. Então ali tem agora suíte. Tem uma cama, duas camas de solteiro, banheiro, tudo. Porque eles faziam as necessidades no mictório da, da rodoviária. Eu soube disso pelo Antônio Carlos vestido Fonseca, meu amigo, que cuida lá da, da Casa do Câncer. Eu falei, não, tá errado. Falei, Lemos é Ambim, pode alugar uma casa lá, mas até quando? O que for, aluga lá. E paguei 15 anos, entendeu? Aí, na hora de construir, eu mandei ar-condicionado, cama, colchão é, e pessoal tem lá, televisão, televisão sabe? Porque todo doente de câncer leva uma hã. filha, um filho, uma, uma esposa e claro. tal. Até, até ficava no jardim lá. E faziam necessidade do mictório, do eh, da rodoviária. Quando, quando começou Milton Neves na televisão? Foi no dia 1 de fevereiro de 99, graças a Johnny Saad e o nosso... Saudoso, me ajudou muito na vida, J. Avila. Você não queria, né? No, inicialmente, assim, a televisão, né? Eu, você eu, era do rádio. Você tava felizão rádio. na rádio. Não, na rádio, eu, eu sou bom no rádio, né? Mas eu, eu já fui até muito pior, né? Mas nossa, na, lá na Jovem Pan, o terceiro, eu tinha um patrocinador Cibier, Farol Cibier, quarta-feira, quinta-feira à noite e tal, domingo à tarde. Atenção, vou contar até cinco, soltar o gol do fulano. E eu, aí, quando eu falar já, vocês piscam. Congestionado o trânsito no Pacaembu ali, no Morumbi. Rapaz, era uma iluminação, iluminava até o, o, o Rio de Janeiro. esse espetacular. Isso aí foi uma sacada. Foi... Então eu era muito bom, né? Mas aí, isso é interessante. O J Taiva comprou, né? Um acordo com a Bandeirantes, com o John Saad, da trafic, E comprou lá. o futebol, o Trafic. Beleza. E lá na casa do, do Faustão, uma super mansão que ele tinha, deve ter ainda, porque ele tem, Nossa Senhora. E o cara mais bondoso do mundo, ó, esse relógio é aquele que me deu. Ah, e custa aquelas coisas lá que fa, o pessoal fala na internet? Não, ele é um santo. Não, eu digo não, o relógio. Isso aqui é, isso que que é que meio Custa caro, aquelas mamãe. coisas tudo? Mas eu ganhei, eu tá não bom. comprei. Mas o que eu tava falando mesmo? Então, você tava que... falando do... Do... Quando você foi é. pro J. Ávila lá ah, na é. banhar. aí, trafico, mas eu, tinha, casa do eu fui boicotado na Gazeta, hum. fui boicotado na Manchete, que eu fazia o canal 100 lá. Nossa, eu... TV Manchete. Os donos do. Os donos dos direito, o cara, o filho do Carlos Neymar, o neto, não sei o que, nossa senhora, ficou com ciúme de mim, que eu saía no Globo direto, porque é o, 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 o canal 115 minutos, às 8h, 8h15, e o Jornal Nacional era às 8 uhum. Pô, a gente conseguia dar 6, 7 pontos em cima do Jornal Nacional. Aí então, ele você ficou... já tinha tido a oportunidade para ir para a TV, então, nessa não, época? Não, eu fiz, eu fiz lá com a Valone, eu fiz manchete, ah. e depois é, fui para o cartão verde. Cartão Verde. Porque eu votei numa Copa do Mundo, não sei qual delas, e aí me convidaram para participar de um jornal lá na Record. Uhum. Tinha até um apresentador de jacarezinhos que se o nome dele, mas foi meu colega de faculdade no objetivo. E uma moça também. Aí o diretor lá, acho que era Marco Coelho, uma coisa assim, gostou de mim e me chamou lá, não sei como é que é lá hoje, uma plataforma de aço muito bonito lá na cultura, e falou, oh, quero botar você no, no cartão verde agora. Aí eu fiz dois domingos. Zé Trajano me atendeu bem para burro, cheio a minha bola, eu tenho gravação. E aí ele me chamou e falou, você foi muito bem, então você vem agora todo domingo. Então o que você vai me pagar? Ah, vou pagar X, né? mil e pouco. Mas eu ganhava pouco também. falei, não, eu quero aparecer na televisão, falei para ele. Fui embora depois de um cartão verde. Nunca mais o cara falou comigo que um, um cidadão asqueroso, nojento e vagabundo encheu a cabeça dele lá e não me contrataram. Foi a sorte, sabe por quê? Hum. Porque quando, de repente, é, pintou o projeto Band Traffic, e precisava de apresentador, né? Aí me chamaram, Hélio Sillemann, fomos jantar até no restaurante Lely, na Estatoria da Alameda das Campinas, e eu morrendo de medo. Tanto é que eu fui fazer o primeiro teste, meu filho Rafael, o mais velho, que ele falou, pai, isso aí vai ser bom demais para você. Vai nada, vai durar pouco, não sei o quê, sabe? Nunca tinha tido figurinista na vida, tinha umas roupas muito feias, mas lá me deram as melhores roupas e tal. E o Faustão, um dia, lá na pizza do Faustão, na casa dele, uma mansão lá no Morumbi, foram só técnicos. E ele sabe como é que é, né? Boleiro, jogadores soltos ah, assim, né? E Aí, fala, a televisão, a você... flui. Aí ele. Nossa, ele ficou apaixonado. Vou fazer um programa só de técnico, super técnico. Aí mudou a minha vida. Ah, o super técnico. Então, realmente... se, eu, se, o, se o Canalha não tivesse me boicotado lá na cultura, eu estaria, talvez, até hoje, até eventualmente ap apresentando o cartão verde, à marca é maravilhosa que o Armando Nogueira bolou. E um canal sério, né? Do, eu, eu, do eu, governo eu... e tal, eu estaria lá. Mas como eu, eu. Quando eles me chamaram, eu não estava mais no cartão verde. Então eu aceitei. Claro. Aceitei a Bandeirantes. Eu lembro de um super e técnico. E mudou a minha vida, foi a Bandeirantes. Eu lembro ah, de é. um super técnico em que o Tite tinha sido campeão da Copa do Brasil pelo Grêmio. Você que... levou o Tite lá para fazer um plano tático lá. E o Brasil não conhecia o Tite, né? O Tite. Sabe como é que lá no foi Rio isso? Sul. Teve um final de semana. É, o Hélio Silliman, um grande profissional de televisão, mas não sabe nada de futebol. Isso era 2001. Aí eu tava fazendo um evento para... Ah, eu não sei por que empresa, eu fiz muito evento. Tava... E quando eu tô no hotel, estava lá em Porto Alegre, eu fico mexendo, sabe? Uh -huh. Aliás, teve uma propaganda política de um cara lá que eu achei... <laughs> o meu número é o número do teu pé. 41-42. achei sensacional. <laughs> Bom, aí começou um, um debate lá, né? E, e tinha um cara lá falando bonito, lá, tal Tite, não sei o quê, que era do Caxias. Toca o telefone, era o Hélio silva É sexta-feira. Me arruma um técnico, porque o, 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 o Fito Neves, técnico. Ele perdeu, ele perdeu. É, não tinha vaga no avião. tem que arrumar um. Oh, então vou levar um top. Pode chamar. Eu entrevistei ele outro dia, Newton Santos. Ele falou: quem que é esse? <laughs> eu nunca vou esquecer. E eu indiquei, mas aí ele não quis o Tite também. Aí é. ele pegou: então me dá o telefone do Tite. Eu peguei a televisão lá, ligaram para ele. E ele fez o primeira vez que ele apareceu na rede nacional é, foi o terceiro lembro tempo. Eu lembro disso. E para nós era um orgulho. Não, não, né? No super técnico da banda Para nós era um orgulho. O super técnico é apontado daqui, por muita sabe? gente como o mais épico programa esportivo da televisão. O Parreira daquela. fala isso até hoje. Parreira, o Filipão que eu botei na seleção até hoje Pô, é você no... botava na mesma roda ali, Filipão Luxemburgo, Parreira, não, é a aquele... E Sabe quantas ganhavam? Ah. 2 mil dólares por programa. Ah, Trafic é, pagava E, e caixinha, o Zagallo o Zagalo veio em todos. O Zagalo tinha avião, hotel 5 estrelas, é claro. E, e eu dava todo domingo uma ferramenta para ele, Bosch. Ah, é? E aí. Já fez uns 15 merchan, depois a gente manda Não, a não, é, ferramentas é, Bosch que patrocinava né? sozinho o, o nosso <laughs> Supertech Aí o Zagalo é, falaram que ganhou tanta ferramenta que teria montado uma loja lá para vender. <risos> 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 mas, mas o Tite, aí o Tite, que ele não é. queria também, mas aceitou, o diretor Hélio Silva. aí durante o programa o tite aquele português dele não, não era porra. tão frescalhado como hoje mas era um português não, já, né? já naquela época ele já é, desenrolava é, bem já, já, muito bem Já, já aí bem. o tite falando que é o único o cara Ibope que com te, te o dava um né? Ibope muito grande lá é. aí o hélio tô no meu ponto falou você tinha razão esse cara é bomba burro. <laughs> e como é que como é que você, o Filipão, o Filipão foi parar na seleção por tua causa eu tem pô, essa é, história né uma, história não é verdadeira é verdadeira qual é, qual é? É, antes da copa o Ricardo Teixeira, eu estava dormindo, porque eu trabalhava tanto na Jovem Pan que eu Na primeira em cima, Copa, de... né? 2002, não é? E mandou o Leão embora. Ó, ele ligou para mim. Quem me atendeu foi um repórter boliviano, Fred Júnior. Fred Júnior, que atendeu o meu telefone quando eu estava dormindo. Aí ele o Ricardo Teixeira, ele me acordou. O Ricardo Teixeira quer falar com você. Eu falei, porra, o presidente sabe o que, o que é comigo? Não, sabe o que, que é? é? Eu agora não estou decidindo sozinho, não. Eu estou ouvindo técnicos, presidentes de clube e jornalistas. E você como tá com os técnicos todo domingo aí? Eu queria saber quem que você indicaria. Eu falei para ele, com Deus de testemunha, a Elo Campanholo sabe de toda a história. Grande Elo. Aí é, ele, ele, ele falou quem que você quem que você gostaria. Eu falei, o senhor fala que assiste um programa todo domingo, então o senhor viu eu brigar com o Filipão. Briguei com o Filipão porque ele tinha um papo que ele ia para a seleção. Aí ele não, não aceito, não aceito, não aceito. Fungou umas 20 vezes e ficou brabo comigo, que eu insistia, insistia. Falei, Filipão, você já pensou você na, na no banco de reservas, lá no Japão, com a seleção brasileira, jogando, e você, o técnico, o que, que teu pai ia pensar lá no céu? E a tua mãe? Não aceito, não aceito, não aceito. Branco. É, porque pegaram no pé do Luxemburgo também, né? Que, é, Vida paralela dele, a vida dele fora do futebol, e ele achou que ia ser perseguido também. Mas não, ninguém perseguiu o Filipão. O Filipão é um homem sério. Ah. Aí o Fred Júnior me deu o meu celular, que era um grandão assim, um tijolão, hum. e era, de, era ele então, o, o, o Ricardo Teixeira. Foi a única vez na vida que eu falei com ele. Durante e... um minuto e meio. E, aí, você disse, e se você ele... pudesse escolher, quem que você vai? Claro, briguei com o Filipão lá porque eu quero o Filipão. Ele falou, pois então vai ser o Filipão. Ué, mas só por causa de mim? Não. É porque está empatado. Eita. Umas 30 pessoas que ele ouviu: Luxemburgo e. De Filipão. Você que deu o voto de milhão. Eu dei sem saber. É. Eu, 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 <laughs> porque eu sou muito grato a ele. Ele é ingrato de não reconhecer isso, nem no livro do Osterman que fez para ele. Ah. É, é só um, um, um detalhe histórico no futebol. Um jornalista que colocou um técnico que brilhantemente então, a do, ganhou a Copa do, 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 do Mundo. O tecido penta é sua, né? eu que indiquei isso aí também. Sabe, ah, então, que, que sabe quem eu levei Silvio na Filipão, Copa cara, do Mundo? Cara, Pode perguntar. Gilberto de, Silva e Kaká Você falou de treinadores. Hum. Né? E aí o Chico te fez essa pergunta, de jogador, quem que você já convocou para a seleção? Uma vez eu convoquei <laughs> o lateral direito do, do, do São Paulo, que estava jogando para o Zé Carlos. Zé Car né? Aquele Carlos? que imitava tudo. <laughs> e eu tinha muita audiência, cova, né? aí eu falava, cova, eu falava ver dele. Ver aí tudo, várias pessoas disseram, levou por causa disso. E ele entrou na gelada, ele entrou no lugar do Cafu. <laughs> contra a Holanda. <laughs> e o ponto esquerda rápido para burro. Nossa, bagunçou. E ele, ele não jogou mal, não. Você mesmo jogou falou, bem, jogou, jogou bem. bem. Ele falava e, assim, meu, o me que eu aqui, levei me me mesmo foi Gilberto Silva. Gilberto é. Silva fala isso abertamente. É. Porque eu comecei na, na, na Bandeirantes lá, Gilberto Silva, Gilberto Silva, que eu soube que era uma cidade pequena, perto da minha. E eu nunca tinha visto direito ele jogar, mas eu cismei com o Gilberto Silva. Aí eu fui receber o título de, de cidadão de Belo Horizonte e também. Hum. Ah, não, não, eu recebi o, o bola de prata. Que chegando no aeroporto, quem carregou para mim foi o Reloso, que era goleiro do Galo, que era muito pesado. É. Tava com a minha mulher e com o Deus Cirsona. E aí, é, me atropelei. Não, o, o Gilberto Silva, que você Gilberto muito. Gilberto Silva. No Gilberto aí eu Silva. vi o Gilberto Silva batendo bola, porque eu fiquei no meio do campo. Eu sou o único jornalista do mundo que teve um nome cantado em duas oportunidades por uns 120 torcedores do Atlético: Doutor, eu não me engano, Milton Neves é atleticano. Gente, eu boto muito isso na rádio aí. Me deu, a Rádio Tatiá que me deu essa gravação. Foi uma coisa emocionante. O estádio inteiro. Teve um jogo contra o Havaí no sábado também, em que o Galo tinha voltado para a primeira divisão. Os, os caras falavam mais de mim lá do que dos jogadores. Você não frequenta mais estádio, né? Não, eu não... Porque hoje você é sou um cara muito provocador é, na, na rede social e tem, tem uns caras que ficam bravos contigo, <laughs> Sim, né? mas eu, eu tanto que eu gosto. Eu, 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 eu procuro provocador Os nas pilha. redes sociais, meu. Eu, cara provoco, pega o eu provoco o Flamengo e um tal Corinthians. É um tal Corinthians. É. Adianta atacar, encher o saco da Portuguesa, do Juventus, é. da, da minha esportiva de Guaratinguetá, sou cidadão de lá. Na Marília a briga que se não fosse o Corinthians você não era ninguém. Mas, é... O Neto falou bem. Se não fosse o Corinthians você tava frito, foi <laughs> pior que Só O Neto é professor de português. É. O você <laughs> lembra do programa que eu fui lá com, você com o Roberto desprendi? Carlos lá Muito na Record? Boa noite, vamos embora e tal. Mas domingo que vem acha o que ajar estarei de volta. Foi <laughs> Isso <falou? risos> mentira. Isso é mentira. E adianta lá no Rio provocar o bangu, o bom sucesso, o é. madureira. Você tem que pegar no pé do grande. Ô meu tá que o programa que, que eu fiz com você que eu vinha de férias da Europa e eu fazia um fiz um programa com você que você fala que eu, foi um, um dos épico na Roberto Carlos. Você lembra desse ele, programa? Ele, como lembro? Nossa Senhora! O, ele, ele desceu no helicóptero preto dele, já na época. Eu? eu Nessa eu, marra não, aí. Não, não! Eu? O. o... <laughs> Roberto Carlos. <laughs> Pô! Aí juntaram os dois palhaços no programa. Nossa. Ele e o Roberto. E eu fiz Nossa. ele bater falta. Você lembra? Eu lembro, mas que eu te perguntei. Aí o Denilson ficou imitando a eu corridinha Roberto. dele assim. Eu fiquei sensacional. Pô, na Record, o debate bola foi um programa que revolucionou, assim. A ponto né? que o grande Globo Esporte, que sempre claro, tudo da Globo dá muita audiência. Teve uma época lá que mudaram toda a direção lá, viu? Você você botou um E botaram cachorro. a Débora Alfano, a Débora Alfano apresentando, depois ela. Não, Débora Alfano, não. Débora. Ah, é, esqueci o nome dela. Vilauba. E ela depois, a Vilauba. ela, sim, ela, ela sim, foi uma das sim, 13 sim. moças que trabalharam comigo, entendeu? Você botou um caixão no meio do estúdio lá Isso aí foi Mário 40. Baixando. Aí o, o, o Corinthians. <laughs> Sempre, ca... Mário. Mário. Um abraço, Marinho. Foi a maior invenção. E eu sei, isso, na hora do almoço, andar copiando, vergonhosa Mário, ah, Mário, é, 40. É uma maca que eu não sei com quem não, lá. Mário 40, 40. Isso, isso Mário é 40. O, o, o cópia é básica. Isso é Mário, Marinho. O mesmo diretor. Marinho. Mas o Marinho mesmo que botou assim o. O caixão. O Corinthians caiu para segunda divisão. Vocês fizeram um velório. se fizeram um Veloz. E eu fiz um improviso, assim, como se fosse um padre. Aham. Uhum. Saudando. É ah, um programa épico. Você bota no YouTube Renata hoje. Renata Flores chorava. <laughs> Você... Oh, espera aí. Ela chorou no beirado do caixão. E o Osmar de Oliveira chutou o caixão. Magrinho. O caixão era pesado. Ele era bravo né? quando mas... Mas... Ele, ele, ch... ficava ele bravo. chutou. bravo. É, ele ficava bravo. O doutor Osmar, saudoso. Eu não tenho lembrança Osmar. desse homem, você não tem ideia. É, né? Que hora que... Não, é precisa falar a hora, não. Não precisa é... falar a hora. Fica não. tranquilo. É que, eu tenho que... é que eu tenho que entrar na Band News FM. É, mas eu você eu acabou de um entrar par, na rádio, não, cara. Não, isso na Rádio Bandeirantes. Ah. Eu tenho colunas na Rádio Bandeirantes, ah. na rádio Bandeirantes ah. e na Band News FM. Na Band News seis vezes por dia. Na Band News? Eu só tenho uma vez. Ah, mas tô começando agora, né, Milton? Tô começando agora. E esse Como que foi? Não, não ia no meu programa do terceiro tempo? Não, porque agora eu tô na, na Band News. Você fica aí lá por cinco minutos e tal e volta. <laughs> Ele arrumou um monte de mentirinha para é. obedecer ordem superior pra, pra deixa, não... Deixa eu falar uma parada para você. Como é que foi fazer o Band Mania? Foi uma hora delícia do mundo. Isso foi em 2010. E aí você mesmo fala, mas você tá errado. Que eu inventei o Vampeta, inventei o Denilson. O Emerson não deu para inventar. Tá? <laughs> na verdade, eu tenho que. Fa por falar, mas foi um grande jogador. E gente boa, né? Lembra dos nossos antigos abria boca. O Vampeta e o Denilson. Nossa, imagina, ah, o moquetão, né? Com esses dois aí. Mas aí, é né? aquele programa, eles falam que eu que invento. Não, quem sugeriu e eu, o diretor da época aceitou foi o Gustavinho. Gustavo, Gustavo Furtado, o Gustavinho produtor? Vinho que, por, que sugeriu Denilson, Vampeta. O Vampeta não era nada ainda, viu, em termos de graça na televisão. E o Emerson. Aí uma vez, o Emerson era muito tímido, né? Sim. Eu combinei com ele com é. o com Vampeta. E vamos fazer o seguinte, ó, eu vou fazer uma pergunta para ele. E quando ele começar a falar, a gente levanta e nós ficamos de costa olhando pro que trairagem. Aí o. Era ao vivo, né, meu? Ao programa. Vivo, aí eu... o. <laughs> aí o o Emerson, o Emerson <laughs> sabe, sabe um, um cara afogado Eita. desesperado com um monte de tubarão do lado Mas... foi aquele dia pro ah, Emerson ele é, é, é. aquele, aquele e esse programa, aí programa ia... foi aquele programa foi Você botou até peruca né A gente Não, é, que foi um programa eu comecei ali né eu mandar aproveitar e mandar um abraço pro José Emil Ambrosio, que Isso, foi o José, é, Emilio José Emilio, Ambrosio que em me, me 2000 cumprimentou pelo meu aniversário é José Milambrózio que no, em 2009 ele tentou me levar para Rede TV só que em 2009 ainda eu tava jogando futebol, e aí em 2010 veio a possibilidade de Quem de ir é que realmente Band. inventou o senhor, na imprensa? Não fui eu. Quem foi? Não, quem me deu a oportunidade de trabalhar na imprensa foi o José Emílio Ambrosio. Ah, Só que mas o meu na primeiro então, meu... não, no, na Band, o meu na Rede TV eu recusei em 2009. Aí em 2010, ele falou: oh, "A gente tá com um projeto de um programa para a Copa do Mundo de 2010, já tinha uma equipe lá na, na África. Eu tive, eu, eu eu por 30% da Copa, eu voltei. Eu fiquei 70% do tempo lá na África do Sul. E o mais o pé desse programa, eu tive que vir um pouco E aí mais ele cedo. falou, falou que você seria o âncora, o Milton apresentar, vai ter você, o Emerson e o, e o Então, foi da cabeça dele ou do Gustavinho? Eu não, sei, eu não é. indiquei ninguém. É. E aí a gente começou a trabalhar juntos e aí quando foi quando você falou para mim que eu, que eu levava jeito pra coisa, que eu era, enfim, brincalhando, era espontâneo quando o Danilo começou Eu falava muito com ele, porque teve uma época, até por preguiça, porque a gente morava no mesmo condomínio, mas continuamos ali lado a lado. É. Então tinha dia que ele me levava, me dava carona, e tinha dia que eu dava carona pra ele, me economizando gasolina. E aí você atropelava. E no caminho, eu falava pra ele. É. Um mês dele, dois meses, eu falava, cara, você, você é o cara. Você é famoso, campeão do mundo, você é muito simpático, você ri de forma natural. Porque o meu, minhas risa, as minhas risadas, até o meu diretor fala: dá uma risada aí, pô! Porque enquanto não, não vem a volta do programa, né? Aí eu. É. <laughs> Falso. Pra... Só que esse aqui é, ele é, ele é, é um risonho é, é. natural. É muito natural. Né? E eu falava para ele: você vai fazer sucesso. E ele achando que não. Você fugava: falando, é, isso aí é só uma passagem. A, a, aquela ideia de, de LTP era você já não foi improviso eu tinha o, o tênis eu até falaria que o ele nome, me pediu o pra... tênis né o ah. tênis fechou é, mas que do, não era só anterior. isso tênis é você fala só disso que é só fala disso é do mas eu te dei mas te... você me falava direto falava... por exemplo você falava assim você tava você terminava um assunto lá sei lá do do Palmeiras e aí logo na sequência a gente iria falar de São Paulo por exemplo você falava assim chama a matéria de São Paulo aí de News Aí a hora que eu ah, olhava, isso eu não lembrar. É pô, aí por quê? Porque pós a Copa do Mundo, não sei se você vai lembrar, pós a Copa do Mundo só continuou eu e você, que era o pré-jogo. Ficou a gente ficou acho com seis meses fazendo pré-jogo. Aquele dia. Toda do... quarta-feira. Diego Guebel lá. Acabou, Toda quarta-feira. Acabou com o pré-jogo você... e, e com o terceiro tempo da quarta-feira. Não, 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 é que é o seguinte: é, é, aquele jeito de falar dele, argentino. É, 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 11h30, é. todo mundo está dormindo e tal. Aí vem a tal Rede Globo, que entende um pouquinho de televisão, vem, segue o jogo. Porque segue o jogo também, é uma cópia de terceiro tempo. A esse fi... nome é genial. É genial. Não, foi tempo. Fernando Vieira de Melo que É concluiu. genial. Ah, esse é, nome. A gente fazia, a gente, eu lembro que a gente ficava chamando. O, o, o... Você falava assim: chama o um repórter aí, chama o um repórter lá no. No campo lá era o Fernando Fernandes, o DC. fazer você fazia e eu tô, pra sacanear Ele, ele, ele fazia. Pra fazer isso pra sacanear é, ele. Pô. Sem TP, ah, sem TP. É, ele é, ele claro, fazia para mim Chama a matéria aí. Você chama a matéria. Aí eu, eu falava, vem o Palmeiras não sei o que tá, tá, tá. E no começo eu ficava, obviamente, nervoso e tudo mais, aí depois eu fui pegando as manhas. Quer dizer, não sei também. se eu peguei a mãe ainda. E o dia que o vampeta levou a filha dele lá? Hum. Não, o Vampeta fazia, fazia macumba em cima da mesa lá. <laughs> Não, é o vergonha. maior foi eu. eu, eu perdi o papel. que os bonequinhos. Eu trabalhava com um colchão. Eu trabalhava com colchão um gazim ah. E aí eu dava todo prog... todo domingo à noite, mas dava também no, um colchão para alguém, né? Aí eu falei, Vampeta, hoje é o teu colchão. Escreve o endereço aí. Enquanto ele escrevia o endereço. Não, não mim, não, vai para minha mãe. Lá em Salvador. Nem te entrega lá em tá Salvador. Bom. Aí eu mudei de assunto, teve intervalo e tal, e ele pegou me deu um papel. Mãe do Vampeta. <laughs> Bota o nome dela aí, Salvador. mãe do Vampeta. Esquina, esquina, juro. esquina com bar tal. <laughs> Te juro que ele escreveu isso. Manda pra esse endereço aqui: Mãe do Vampeta, Salvador. Mãe do Salvador. Vampeta, Salvador. <laughs> Aí vamos, vamos você que gosta de contar a história. Aí, ó, ai, ai, a gente é. encontrou que conta mais história que você. Eu tenho uma boa dele também, é. ele me contou num jantar. Tá, é. mas posso só pedir uma pausa, pausa. pra gente falar da do... nossa patrocinadora Agora da é hora Havaianas? Agora é Agora a hora do Merchão. vou Merchan. ligar pra Band News FM. É. Agora é a hora do Merchão. Gente, a gente tá aqui. É... Obrigado, agradecer a Havaianas. Participando e patrocinando aqui o, o nosso podcast. <risos> <risos> nosso episódio especial com essa figura do merchandising Não poderia ter um dia melhor. Pô, mas só ter a... o resto ter um Havaianas peço... aqui com a gente. Lembrando que o dia dos pais está chegando e a Havaianas tem promoção é, para você que é acessar o QR Code. A gente vai colocar um QR Code na tela e a gente vai falar da promoção 15%. Você aprendeu a falar QR Code já? É, 15%, viu? tá aí, ó. QR Code na tela, cadastre e ganhe 15%. De desconto. Porque o tenho dia, dos aqui a... tá chegando, né? dia dos pais está chegando, né? O dia dos pais está chegando. Eu tenho aqui, ó. Meu Deus Mas do céu. Mas eu não vou ganhar, sandália? Ó, <laughs> oh, deixa eu falar uma parada. Eu lembro que meu pai, como você fala, o Milton né, falava da tia dele, comprava vaianas, a minha vaiana quebrava. E aí eu colocava um Botava um prego. Aqui, ó. Um preguinho aqui, ó. Direto aqui, ó. Então, patrocinando tá o episódio de Denison Show com o podcast de Denilson Show com o Chico Garcia, hein? Né, Chiquito? É isso. 15% de desconto. O dia dos pais está chegando. E a é o seguinte: você pode sair para jantar, você pode ficar em casa, você pode trabalhar, você pode usar em qualquer lugar. E ó, Milton, você é um falador, mas tem um presente tá pra aí, você Milton. também. Agora você também tem a sua Havaianas pra você ficar em casa com oh, você. Fazer porque eu fazer o pelo mesmo. amor de Deus, hein? E outra, hein? Não e não esquece, pra você ganhar o, os 15% de desconto. Da cor, hein? De desconto, você tem que acessar o QR Code, aí você vai saber. É, o dia dos pais está chegando. Então, se assim, eu já ganhei o, o meu presente da Havaianas, o meu filho Davi e minha filha Maria Eduarda, com certeza, também vão comprar presente pro papai. E o Chiquito também vai ganhar presente. Havaianas, obrigado, hein? Que, espera vocês um próximo episódio. Opa. Esse aqui, então. Coisa linda, hein? Valeu, Avaianas. Só acessar é. o QR Code que tá na tela. Tá na tela o QR Code? Tá, tá aí. Tá lá. na tela o QR pra Code. Facinho, só assim, só acessar 15% de desconto e é isso. Vaiana, obrigado pela pela por esse episódio especial e não tinha alguém melhor para participar com o Milton Neves. Fala, é. Milton Neves. Quero você aqui também. Chico Garcia, faz uma, duas perguntinhas para você. Bota, bota aí no Viva a voz do celular é. aí, no microfone aí. Um, dois. Não sei, povo. Daqui, Viva ó. A voz. Pera aí. Bota aí. Um, dois, dois três. três. Oi, Débora Alfano. Como é que vai, Renan? Gabriela, Cravo e Canela. Estou aqui no podcast do Denilson Show do Chico Garcia. Olha, primeira vez que eu faço, porque eu acho isso mala. Porque você não pode sair de casa, você tem que ir no estúdio dos caras. Aqui no Vila Lobos fizeram um estúdio espetacular aqui. Só que tem mil vezes mais Denilson Show do que Chico Garcia. <laughs> Denilson, vem cá. Vem cá, Denilson. <laughs> fala. Você tá falando para pra... Não, tem... fala. Eu tenho que levantar? Tá bom. Que levantar. tá bom. Tá bom. Chico Garcia vai dar uma palhinha também. Tá bom. Você vai falar na Band News FM, a melhor emissora... Band, <laughs> é... Band News da... FM, Denilson deles. Isso, isso. Galvão Bueno que inventou. Foi maravilhoso, né, <laughs> Vamos lá, é isso aí. Um abraço, pessoal. Então, viu? Então eu vou fazer duas perguntas para eles aqui. O Denilson Show quem que inventou o senhor na televisão? Primeiro, a oportunidade foi dada pelo José Emilio Segundo, por você, Milton Neves. Olha, e você não vai me pagar cachê? Por participar do teu podcast? Podcast. É o teu primeiro podcast, Milton? Primeiro, eu não vou. Eu não vou. E tá feliz? Tá contente? Tô contente, tá muito bom isso aqui. Ô, Chico Garcia. Você ainda vai continuar querendo mudar Grenal para dar o Não, não, isso é uma narrativa construída pelo seu talento e a sua agilidade, porque as pessoas me cobram que eu quero mudar o nome do Grenal. O Grenal é único, é o maior clássico do mundo. É do Grenal. Mundo. A maior rivalidade Grenal. localizada no é do isso, mundo. Meu. Tanto é que os gaúchos lá falam o seguinte, ó, é a disputa política aí da, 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 da presidência... Tá muito grenalizado. Isso, isso. <laughs> Quando a gente fala que é, que é polarizado, é. é grenalizado. Você grenaliza tudo, é assim. Sim, então, é. foi o, o Derley, que eu entrevisto muito, deputado, tá, né? Isso. Ele falou do grenalizado. Eu isso. nunca tinha ouvido isso. É isso. Agora, Chico Garcia, ah. você teve mais três filhos, você faz coelho. Não, não, eu só tenho um por enquanto. Não, é uma menina, é uma muda, mas vem mais por aí depois, aí eu aviso você. Fica tranquilo. Não fica anunciando meus, meus filhos aí todo domingo, ah. o <laughs> meu sogro e a minha sogra vêm me cobrar. Mas o coelho não foi legal, o coelho, né? coelho, né? Ah, o coelho. Por quê? Quem é... vai ganhar o Campeonato Brasileiro? O Palmeiras É, o Palmeiras, difícil tirar o título do Quem ganha a Copa do Brasil? Copa do Brasil? Hum... É... São Paulo Flamengo E para você? Libertadores e Copa do Brasil Eu não quero o Flamengo ganhando nada é. tá. <laughs> Mas escuta, tem a Libertadores Quem Tem vai a ganha? Libertadores A Libertadores Rapaz, Palmeiras Flamengo Tá vendo, gente? São rápidos aqui, você para uma coluna diferente hoje, o Debra Alfano? Grande dentro. Debra Alfano! É, é Loira, beijo! Nossa parceira! Grande o quê? Grande Debra Alfano, nossa parceira lá <laughs> do Denilson Deles! Isso! <laughs> tá vendo? É muita alegria, viu? Um abraço então para o Renan e também para a Gabriela Cravo e Canela. Muito boa tarde, a minha coluna hoje foi esquisita, mas eu acho que foi boa. Tchau! Obrigado. Senta aí, Milton, senta aí. Obrigado. Só, só para avisar que a gente estava no ar esse tempo todo, mostrando a tua espontaneidade, a tua facilidade para gravar a sua coluna na Band News FM, quantos por dia? Uma são? rádio que eu trabalho também. Seis por dia. São seis, seis por, por dia, dia. Na Band News. Mas muitas vezes eu faço só a cabeça. Ah, e no mais. É. no mais. Porque são horários 4 e 30 da manhã, 5h30 da manhã, 7h30 ah, da manhã, nove e meia da manhã, entendeu? Porque você fica no ar o tempo inteiro. Eu né? fico. É o cara que tá fico. Aí de vez em quando eu dou um migué, né? Ah. É, ontem a rodada foi brava, viu o Pedro Campos? E já era. <laughs> e aí ele, ele e que... no mais. Aí eu, aí eu tenho uma cabeça para cada coluna, para cada apresentador, Entendi. né? Entendi. Entendeu? E aí depois eu colo a mesma coisa, porque a audiência é rotativa do rádio. Olha, desvendando os truques, né? Como é que é a cabeça? Vamos lá. Cabeça é assim. A assim, tá rodada é. ontem. É. A rodada ontem foi emocionante, gente. Boa tarde para vocês, ou boa noite, ou bom sim, dia, sim. eu sei os horários, né? As cabeças são personalizadas. Claro, né? claro. E aí, mas eu quero falar mesmo aí do Flamengo. Aí você aí aí, dá ele, a deixa. Meus, meus maravilhosos operadores, eles editam tudo, entendeu? Olha aí. É. E eu mudo o Pedro Campos, o Puro do Gato, ele hum. é São Paulino daqueles malas, sabe? Hum. Igual meus filhos. Hum. E eu pego e falo: pô, o Palmeiras perdeu ontem, você não dormiu, pô. Você é palmeirense, fanático, pai dele ele é promotor, cara. <laughs> Todo dia eu troco o time dele. Sem pedo, Ô, oh, meu, você, o, o, um dos seus filhos também virou jornalista, né? Sim, o Fábio Lucas Neves é formado em, em, em jornalismo. Mas ele. Eu foi... lembro que eu entrei na banda e ele trabalhava lá na banda. Então, trabalhando na Record também. E ele ganhou o troféu, a com o Repórter Revelação. Nisso foi comigo, com hum. os outros dois meninos. O, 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 o Neto e o, e o Rafael, e então foi uma coisa emocionante. Mas um final de semana ele teve folga e tal. Ele foi passar um final de semana que tem demais aí, prolongado o Brasil, né? Então ele ficou lá em guaxpé na Fazenda, hoje Fazenda Lenice Neves. Entendeu? Ele ficou lá quinta, sexta, sábado e domingo e ficou em contato e foi olhar assim de curioso lá o, o financeiro lá. E tinha lá um picareta. se lembra do cavalo? Que, que, que roubaram meu cavalo? roubar nada. Ele vendeu, vendeu dois cavalos e vendeu o, o boi Filipão. Que na época custava uns 10 mil reais. E eu batizei de Filipão. Sempre gostei do Filipão. Filipão foi o cara que mais me ajudou junto com o Zagalo para emplacar na televisão. E aí meu filho foi ver lá, ficou assustado. Meu, porque, olha, não é brincadeira, não. Café milho boi sabe cê, tem seca você precisa comprar silo para os boi comer as vacas e tal entendeu e ele pegou ficou alarmado com aqueles valores falou ele pegou a família veio a Roberta veio dirigindo e ele enfiou a cara mesmo lá e não ficou lá mais uma aí semana. largou a, a aí ele falou foi tocar teus negócios eu, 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 como a maioria, né, infelizmente, do nosso meio ganha pouco e ele ganhava pouco, né? Icora, ah, não, não. Como jornalista. Na né? vida dele ele ganhava pouco. Mas aí, ele pegou, ficou lá uma semana, se inteirou de tudo. Mandei o vagabundo que tinha lá embora. ela esteve pedido demissão sem vergonha. Estava me roubando de tudo, quanto é jeito, até diesel. Entendeu? Então. Tem, que, tem muito ator, essas coisas, tudo. E aí, o meu filho falou: não, eu vou cuidar disso aqui. Vou lá. Porque repórter, que é a coisa mais difícil do mundo de rádio e televisão, é. porque o cara vai ver um treino lá, fica lá quatro horas, cinco horas, aí entra no ar, 30 segundos, isso. na televisão, cinco segundos. Entendeu? é Então, foi uma dádiva isso aí. E ele... Nossa, agora nós estamos em Guaspé, Montebello, Mozambique e Guapé também. Tem uma cidade lá de Minas que eu não conheço, mas ele comprou terra lá também para é, reserva legal para a fazenda Lenice Neves. Então, a coisa realmente pegou no breu. E ele hoje é o cabeça. Eu sou empregado dele. É porque você tem muito patrimônio, né? Então, para poder administrar tudo isso, você precisava de alguém de confiança, né? E eu até confessar uma coisa. O dia que que aconteceu, né depois de um mês que a Lenice tinha morrido, meu advogado, André Frois, ele chamou a moça do cartório, lá na casa que você conhece, Danielson. E ela pegou e falou assim, assinamos, todo mundo assinou, porque eu passei tudo para eles. Eu sou dono hoje, amanhã, sabe quem é Sim. que é? Aí, tudo para eles. Um terço para cada um. E aí, a moça, muito bonita, por sinal, falou assim, Milton Neves, eu escuto você há tantos anos. Eu sabia que você estava bem, mas eu estou assustado com isso aqui. Ela falou assim. Amém, amém. Jeito. Mas foi tudo na, na garganta, na boca, sabe? Na língua e na cabeça que eu tenho futebol na cabeça. Quando você passou a trabalhar só no domingo, Milton? Não, porque grade de televisão, Sim. você Sim. sabe que é uma coisa nervosa, né? Você tá fora do ar, de repente vem um diretor que gosta de você, põe um programa pra você. Muitas vezes você tá no ar um diretor, igual aquele Diego Gabe, não gosta, quase não mandaram embora, não sei por quê. Esse sujeito eu nunca vou perdoar. E uma hum. vez. É, o Flávio Rico, ninguém maestra o Flávio Rico, ele escreve o que ele quer. Aí numa Copa do Mundo aí, a Renata Fã foi opinar durante um jogo comentarista. E ele meteu o pau nela. É uma vergonha, não sabe nada, não sei o quê, mas pode apresentar aí com a beleza toda, mas não sabe nada de futebol, uma coisa assim, meteu o pau nela. Aí eu tô lá fazendo um programa, ao vivo, foi época de Copa do Mundo, e aí no intervalo aparece ele. É, você ele para rico, você falou para rico. Você acha que eu vou mais. Eu não dei um murro na cabeça dele porque eu teria sido demitido. Como é que eu vou plantar uma crítica a quem quer que seja com um colunista? O colunista seria subornado. Entendeu? Ele é a opinião dele. Aliás, foi no Bando Esportes que ela comentou. E eu, eu, na época eu não via. Eu, eu, hoje eu vejo direto o Band Esportes. Então foi uma grande injustiça e aí você começou a, tra a trabalhar no domingo porque te, te sim, sim o que é o horário enfim grade não eu, hoje eu não tenho mais condição física e logística para fazer programa na hora do almoço todo dia entendeu porque na, na record nossa acordava é, seis e meia sete horas e ia lá para barra funda entendeu e ficava o dia inteiro lá. O dia inteiro. Eu cheguei a ter quatro programas lá. O, o debate bola, um grande sucesso. O roleta russa foi espetacular. E o terceiro tempo, domingo à noite. Nossa senhora. Mas no domingo, no rádio, o domingo é... Não, você mas, trabalha mas, há 40 mas, anos, né? Então. E, e eu fazia também, cheguei a fazer durante uns meses, Cidade Alerta, de uhum, polícia. Uhum. Nossa, Porque é, o Datena é. tinha saído. Ah, sim, Aí, sim. Aí foi uma segunda-feira de carnaval, estava lá na fazenda, lá em Minas, desceu um helicóptero. Eram dois diretores, um bispo e dois diretores da Record. Ó, oh, tem que fazer o... Você o nosso carro-chefe, você vai fazer o Cidade Alerta. Pô, mas Cidade, Cidade Alerta, é. polícia, pô. É, vai ficar muito over, vai ficar muito exagerado. Não, precisamos, porque não temos que manter a coisa lá, você fala firme e tal. Eu apresentei bem mesmo. Eu nunca fiz... Ao microfone eu nunca fiz algo que não presta. Tá, mas como é que você foi quando você dividiu tela com o Silvio Santos... Em cadeia, na fico, Record, ah, e espera, Eu vídeo. falo das meninas que trabalharam comigo, e, né? A, a... Meu Deus. Deus. A Daniela, Freita. Daniela, Daniela Freitas. Daniela Freitas. Que isso. era a esposa do, do, do... do Alexandre do Frota. Alexandre Frota. Isso, na área. Depois é casada e muito bem casada, com um grande juiz de direito, uma família linda. Então, ela... A Daniela concorreu com a Sheila Mello pra ser. a Eu tava assistindo esse programa, é. entendeu? E eu nunca imaginava que ia conhecê-la. Eu é. achei ela muito melhor que a outra que ganhou. <laughs> e aí eu fui trabalhar contigo. É, foi depois aí... que ela foi trabalhar contigo? É, depois depois, desse concurso. depois. E quem me pediu foi o Frota. Ah, é? É. E aí, e aí ela foi para casa dos artistas. E foi foi para casa dos artistas. É isso. Não. Ele foi para casa dos artistas. ele, das isso, isso. E ela isso, continuou isso. comigo lá, no, é no, no debate-bola e no terceiro tempo também. Aí o Silvio Santos, perto, né? Falou, não, o bispo foi foi, foi esperto. A, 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 a SBT pediu para ela participar. Não, mas no mesmo horário não vai dar. Não, a gente faz é, um. É que é domingo à noite, né? A gente, a gente faz um link. programas. E fiz... o Filipão estava sentado e convidado, e tinha uma plateia, e ela está ali, né? Aí o Silvio Santos começou a conversar com ela, veio Milton, Milton. Vocês entraram dele. em cadeia, cadeia sabe? A SBT e a Record Porque ao mesmo tempo. A, a, principalmente o SBT no dia e a Record, demos 20 pontos. É, imagina. Só na, na capa da folha. Não, foi um negócio dia. inédito. Entendeu? O mais engraçado foi o seguinte: uma hora eu falei, tava acabando, eu falei, o, o, peraí, o Silvio, o técnico da seleção brasileira quer fazer uma pergunta para você. Eu, que é isso? O Felipão, o Felipão. Isso aí é sósia. Isso aí, ele achou que era pegadinha, que era um Silvio Santos frio. <laughs> <laughs> te, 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 te juro que foi isso que aconteceu. <laughs> Você está me sacaneando. E a Daniela participou, né? Conversando com o Frota, linkado também, é claro. E foi uma audiência danada. O Silvio Santos é, como sempre, né? Gênio. Gênio, ele gênio. Falou, ele, mas o bispo falou: não, ela pode participar, mas tem que ser ao vivo uh, no programa dela Você gostava de fazer programa com plateia? Você lembra que a é plateada que tinha? Plate, é, no teatro Record, cara. Eu, eu f, fiz durante muitos anos. Entendeu? É, plateia muito é muito é melhor. Você tem, é, tem o retorno na hora ali, é, né? Do, do que você está fazendo. Quando a Skincareol patrocinava, eu falava: Skincareol, experimenta. E o povo: experimenta. <laughs> que legal. Foi um sucesso. <laughs> Ô, é. o Milton, fala um. É... Aí ah, o dia que o, o, que o Leão estava lá, e eu fui bater um pênalti no Leão. Meu Deus. Entendeu? Pelo menos não decepcionei igual a Kátia Fonseca. Eu <laughs> dei uma bicuda nela <laughs> e, a, e a, bo a bola bateu num, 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 num um, um post ali. Uhum. Um, sabe, um, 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 um comercial ali. Entendeu? Eu acho que era da Goodyear. E aquilo Seu caiu, fenômeno, e aquilo quase caiu na cabeça do eu Leão. Assim. Não, ele mete o Merchan ele até, falou, até no negócio que bate ele a bola, impressionante. Não, não, uns não, o, o, Denis, mas é, que é verdade, eu não trabalho mais, infelizmente, Caramba. com a Goodyear. Eu não, não é mais meu cliente a Goodyear, mas naquela época era, deu até um carro no programa para <laughs> o jogador mais votado, entendeu? Hum. Aí o, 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 o Marcão, que eu não suporto aquele Marcão, nós estávamos lá, eu, o Mário Quaranta, o Edu Zebini e o Marcos. Aí, eu falei, escuta, como é que está aí? Quem vai ganhar o carro e tal? Tá, alguém perguntou. É, o Marcos está na frente. Aí eu falei, Edu, porque eu era chefe lá, né? Edu, acaba com essa pesquisa aí. Fecha assim, dá carro para o Marcos que eu gosto muito dele. Não foi desonestidade. Ele estava na, na frente, eu, eu, e bem sim, na frente. Mar Marcos né? é o, o, o goleiro. goleiro. Marcos, Marcos, Marcos goleiro. É Ele tá com 5 mil cabeças de boi lá, mas tudo com purunga na cacunda, porque ele não compra Ivomec. <laughs> Ivomex, você tem que Ivomecar o gado. É... 39. Vai contando. Hein? 39. E Nunca trabalhei para Ivomex. A gente tem um pro O seu Você é um fenômeno, tem passes, meu. Isso em três fases. Meu Deus é do céu. céu. Viu? Ele <laughs> vão dar skin, ele vai dar skin da dia, é, Mas não tem mais skin. Parece que, uma, parece que vão ter lá, ah. vão, vão lançar lá, o, relançar o Guaraná skin, Carioca. É. Aí faz lá e faz aqui com a gente. Claro. Gente, não, vamos traz. dividir isso, isso aí. aí. Você tô sentindo você muito ligado Mano, nesse negócio é muito... de propaganda, cara. Mano, conta com. Eu... Porque... eu lembro até do carro. Foi um, vai, um, vamos foi lá. um Ford. Aí, vai. E o Marcão! 40, 40. Ai, meu Ô, Milton. A gente tá chegando... Ah. Para... Não, eu quero o cachê primeiro. Calma, calma. Pô, já ganhou umas havaianas aí. Fizeram... É. Olha aqui, ó. Fizeram o meu nome aqui. Canequinha, você sei, guardar. Vocês estão organizados. é você, organizando o fenômeno, você cara, guardar. O fenômeno. vou falar um pouquinho do que tá acontecendo atualmente, né? Sobre o futebol atual. Eu você quero Abel Ferreira na Copa. Jura? Hoje. Depois, amanhã. Não, não depois que o Tite sair em dezembro, você acha que tem que ser... Não, ele. eu gosto muito do Tite. O um tremendo bom caráter. é verdade. É. Mas... Ele foi muito mal, estava lá. Então, mas ele é... já falou que não vai ficar, então ele não, vai não, sair. Não, a Copa da Rússia não estava. Ele foi muito mal. Então é Abel que você quer. Então eu põe o Abel, porque o Tite conseguiu botar o rapaz lá o centroavante, hum. é, é o, o Jesus. Gabriel, Gabriel Jesus, Jesus. Jesus. É o único sujeito no mundo que faz gol e fica triste. <laughs> é, é. E tá fazendo muito gol lá na Inglaterra. É, não, e agora está no botou não né? Na Copa do Mundo exagerando um pouco, o Tite botou ele de back central. É, Mas ele mesmo reconheceu que, que tinha que ter mexido no time durante a Copa e tal. O que você acha dessa, dessa seleção brasileira ir para a Copa do Mundo? Porque em 2002 você falou que ia ganhar o 7, ganhamos o 7. Eu fa... briguei, foi, foi na minha rádio. Porque a minha rádio não foi para a Copa. A alegação da direção lá era que vamos perder todos os jogos. Pô, tinha umas babas lá, Costa Rica também, não tinha? Costa Rica. E eu peguei, fiquei inconformado. Uma rádio extraordinária, importante, há 200 anos. E eu falei com o presidente lá, falei, escuta, tem que fazer. Pô. Não, não, o Brasil vai perder tudo, e de madrugada, não, você não vai ter. Aí depois ele tentou consertar, contratando um tipo super técnico, vários treinadores lá, que ficavam comentando durante o jogo, para ninguém ouvia, porque os uhum. caras estavam assistindo a televisão. E eu, um dia eu até falei, com respeito ao presidente, que me ajudou muito na vida também, olha, eu pago isso aí. Eu pago os direitos e o senhor me dá as cotas aí que eu vou vender. Ah, você ofendeu. E eu falava na televisão lá na Record. O Brasil vai ganhar sete jogos. Sete jogos. Sete jogos. E acertei na mosca. Na e mosca. agora? Quantos o Brasil vai ganhar? Ah, agora o Brasil não ganha, não. Não ganha eu o título? Eu joguei futebol, eu tenho televisão do sim, fato. Sim, a gente sabe. O três, Neymar, semanas. O Neymar, a bola três semanas. três semanas. O, três semanas. O Neymar, né? que você tanto puxa o saco... É um mala. Mas ele joga muito, né? Ele joga de vez em quando, ele né? Porque tá sempre muito. machucado, a becaiada do mundo não gosta dele, os bandeirinhos não gostam, os árbitros não gostam, mas... os técnicos adversários não gostam. Mas ele gosta. é o melhor que nós temos. É sim, né? mas pela, pelo, <laughs> não por hoje. Não por hoje. Porque ele tá jogando contra o morto-vivo lá do Japão, faz gol, sai tudo até lugar. Né? mais fez dois. Ah, é, para com isso, pô. Entendeu? E lá no Campeonato Francês é a maior M3 pontinhos do futebol. mas tá o Messi, o acha... Mbappé, tá toda essa Não, turma, o Campeonato lá, né? Francês é uma porcaria. Mas você, acha, você não acha que agora com o Rafinha, com o Anthony, Vinícius Júnior. Vinícius Júnior. Não, o Brasil não vai ganhar. O Richardson. Eu tô os dando caras, um tiro no meu pé. O Neymar é não pode se destacar ganhar. mais tendo essa, esses caras também não, de qualidade aí, do lado dele? Ninguém consegue botar na cabeça dele que ele é um só do time. Ele pensa que ele é mito, que ele é Deus, que é Jesus, ele é tudo. Ele é chato. Chato! E a primeira vez que apareceu no, na televisão, ao vivo, foi comigo, no terceiro tempo da Band entendeu? E eu a mãe dele, você não acredita, a mãe dele é professora, né, que eu lembro sempre é, é, da minha tia, professora, grava pouco. Então ela foi fomos um jantar depois no restaurante, depois, ah, deu um cooler da Brahma para ele, pro Neymar, e o Neymar tirou a foto, ele tinha 17 anos, deu rolo, cara. <laughs> Imagina, né? É, ele Pô. fez o um programa com a gente lá, foi a primeira vez como lá na Record, primeira vez que apareceu o Robin, foi comigo, Kaká foi comigo. E o William, que está no Corinthians, também foi lançar um, um site dele. E o Jô. Jo. O Diego Ribas também. Esses jogadores todos começaram um programa que eu apresentei. Eu tenho muito orgulho. Como disso. é que você enxerga o futebol hoje, Milton Neves? Você que passou Bom, por futebol, vários futebol, momentos do não, futebol. O futebol é. Você de qualidade, olha, falando? Eu admiro muito é, os ingleses, né? Porque o inglês. Minhas filhas, minhas netas, uma neta está estudando a escola inglesa aqui, a outra está estudando medicina em Boston. Então tudo da Inglaterra é fantástico. Eles inventaram o futebol, a maior invenção esportiva do mundo. E por que, que tem 11 de cada lado? Porque as escolas, high school, e tal, as escolas deles têm só 10 alunos. No objetivo eu cheguei a participar do turma de psicologia e jornalismo, é uns um 150. Lá na Inglaterra são 10, e no mundo inteiro onde tem escola inglesa, são só 10 na classe. Porque assim, um aprendizado é muito maior, com 10. Tem 100, 150, dilui. Aí um dia resolveram jogar uma pelada ali do lado do, da sala de aula. Uma pelada, pegaram uma bola de pano, coisa parecida, e 10 de cada lado, né? Aí um lá falou: ó, ah, eu ponho o nosso Bedel, o Bedel é muito inteligente, boa, bota ele aí também. Aí a outra classe, também, então vou pôr um, um meu Bedel. Aí ficou 11. Não é cascata, eu brinco muito, mas isso é muito sério. Não, e o tempo é o período escolar 45 minutos. O tempo era o, era o tempo aí... de uma aula. Tá vendo? 45 para cada lado. <laughs> tá Parabéns, é. tá me ensinando aí, Não, né? Mas é, é isso mesmo. E eu comecei com essa história de high school, 10, 10 para cada lado, Bedel, 11 a 11 durante anos cara me falando e aí não chute. tinha juiz né era era que, eles que decidiam entre eles se era falta se não era só depois que veio você concorda que essa resenha com os caras falando da, de jogador passado não jogaria agora o jogador de agora não jogaria no seu quê essas comparações como, não, é que, essa, como é que você com, vê essa aí? comparação ela é lamentável para não dizer criminosa porque são épocas diferentes você jogou bola aí o turma tá jogando com um Os goleiros o goleiro antigamente ele fazia ponte segurava porque era, era um couro áspero entendeu e quando chovia entrava e ficava pesado Exato. aquilo muitas vezes tinha que agora <laughs> hoje não a bola tá espetacular o, o Pelé jogou com chuteira que tinha prego os preguinhos que vazava ali ah, a bola era pesadíssima então e, o, e os gramados Nossa o Pelé jogou na Vila Belmiro que 300 anos lá tinha areia na pequena área o Rodolfo Rodrigues fez aquela sensacional Sim. sequência de. Tá, tá, agora isso não tem nada. Hoje está tudo purinho, Tapete. purinho, maravilhoso. Agora, se. Esse, é, é, isso aí o Coutinho falava, olha, eu não tenho inveja da turma de hoje. Coutinho Centroavantes. Eu tenho tristeza por ter nascido na época errada. Mas se esses caras aí, Nilton Santos, Demir da Guia, sabe? Esses caras, o Zizinho, se eles jogassem hoje... Com essas qualidades todas aí, a regra do jogo, o Pelé, eu recebia o Garricha, 200 asfaltos, ficava por isso mesmo. Tinha cartão, não tinha nada. Entendeu? Era uma vergonha. Depois do Pelé, quem, Milton? Depois não, é Pelé? assim, ó, O melhor do mundo é o Pelé. Ou seja, o primeiro, é Pe... o primeiro jogador do mundo é o Pelé. O segundo uhum. é o Pelé, terceiro é o Pelé. Quarto é o Pelé. Quinto é o Pelé. Em sexto vem o Maradona. Uhum. Maradona, para mim, ganha de 9 a 2 do, do Messi. Porque o Maradona, e, e agora, por que, que o Pelé não teve tanta divulgação? Porque o, é, hoje o Messi, Neymar, eles têm a internet do ah, mundo não, inteiro. Não, o, mundo é outro. o Maradona teve satélite. Uhum. E o Pelé teve, sabe o que na comunicação? Ah, o sinal de fumaça dos rapazes. O Pelé não foi visto. O Pelé foi visto pelo estádio solar. É, isso é muito louco. Entendeu? Se ele jogasse hoje, aí tem um sem vergonha de uns comungados do jornalista da Inglaterra. É, mas fez gol no Campeonato Paulista. Falei pra ele, falei para ele, não? Falei nas minhas, nas minhas tribunas, seu vagabundo. Vai jogar nos anos 60 com a Ferroviária de Araraquara lá. Vai jogar na, contra a esportiva de Guaratinguetá, que tinha até o Zózimo campeão do mundo de 62. Vai jogar contra o Juventus na Rua e Vai jogar com o Guarani em Campinas ganhar a ferroviária era chamada e o Santos do interior. Uma vez meteu cinco Santos. Entendeu? Aí, é, esses caras, não tanto, coitados. Não, as pessoas pagavam para ver o. O Maradona o mesmo, uma pena. O Maradona fez questão de morrer, hum. né? Como o Presley, como o Michael Jackson. O, o Adriano, graças a Deus, tá vivo, mas também chutou. Mas a você sorte. falou, fala. muito Eu cedo. já vi você falar muito do Ronaldinho, do gaúcho. O Ronaldinho é tão querido, mas tão querido. Que ele foi preso no Paraguai. Uma coisa, por falsificação. Exatamente no Paraguai, onde nunca teve falsificação de produto nenhum. <laughs> é. E ele foi preso. Ele ficou jogando bola com os detentos lá. É e, e todo mundo amando tá o tapete dele. E, e não atrapalha nada a imagem dele isso aí. Se fosse um outro jogador, nossa, estava desterrado. Agora, o Ronaldinho... Outra coisa. O, o, o cara mais hábil da história do futebol do mundo, de todos os tempos, foi o Ronaldinho Gaúcho. Mais do que o Pelé. Você também foi hábil. Mas é o seguinte, o Demir da Guia, tudo gênio. Mas... Ele podia ter se aproximado, né? O, o, do, o do, do Ronaldinho Pelé. Gaúcho, ele ganhou pouco. É, pelo que ele jogou, ele podia. Entendeu? Podia mais. E agora que a televisão está mostrando, aí eu vejo muito na internet aí os gols dele, ah, é as jogadas de, dele. dele. Pelé não fazia aquilo, não. É. Habilidade. E é? o tanto que a gente Ô, boa, meu... é. Como é, que, como, é que você, como é que você trabalha as, as redes sociais? Como é que você fica atento a isso, as redes sociais? Não, você eu, consegue trabalhar eu bem tenho, as redes eu tenho sociais? Dois, eu tenho dois celulares e eu, eu agora eu aprendi, né? Mas tá fazendo mal para minha vista. Porque o, o, o meu olho direito eu só enxergo 40%. Porque eu levei um tiro de, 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 do moleque lá de Mozambique, Mário Quentinho, que morreu. É, espingardinha de chumbo é, que é. tinha. olha aqui! Mirou para cima. Vixe. Pra cima. E aí foi o. Isso era criança. É, é, eu tinha 9, 10 anos, aí entra minha tia na história. Ela me levou para Campinas de ônibus, no Instituto Penido Burnier umas 10 vezes, coitada, de um ônibus, ficava numa pensão pobre, né? Porque hoje eu lembro da pensão. Mas era o que ela podia pagar. Minha tia foi a maior heroína da minha vida. Mas enfim, o Ronaldinho Gaúcho foi um pecado. Ele jogou muito, mas eu acho que ele jogou pouco ele não cuidou bem da carreira dele Ronaldinho dá de 30 a 0 no mala do Neymar jogador mais chato que tem E agora o Gabi gol o Gabi gol também também tá mala entendeu fez um gol aí ficou lá com a torcida né o Ronaldinho já fez isso o Pelé já fez o Romário já fez nem o Romário que era sempre foi mas meu você não acha que perdeu muita graça também dos, do, das comemorações na época por exemplo você pegou várias gerações uma época de viola Paulo Nunes isso... essa época não era legal é, essas natural, comemorações de... ótimo ótimo então Uri, maravilha por que o Gabriel chegou até Gabigol o lateral é chato, esquerdo pô? nosso lá, lá não, o Neymar é muito chato não mas você quando do Gabigol da comemoração tem um caso um caso sério dele num jogo lá do Campeonato espanhol é. contra um time bem pior do que o Barcelona ele, enquanto a bola tá lá do outro lado, o Beck dava uma porrada nele. Então, ele ficava com o Beck ali e a bola lá do outro lado. Ele chegava para o Beck, ó, você ganha por ano, eu ganho por uma semana. Ele é arrogante. Ele, ó, publicidade é o grande referencial. Por que vocês têm propaganda que eu tenho também? quem a gente tem uma imagem boa. O Neymar, no terceiro tempo da Band, é, o intervalo tinha seis patrocinadores. E eram cinco do, do Neymar. Hoje não, você não vê propaganda nenhuma do Neymar. Porque ele é antipático. Chato, mascarado, oh, é o falso jogador? nessas carrinhas. Mas a gente estava tá falando do Gabigol, da comemoração é, do Gabigol. É. É, o Gabigol fica lá assim, ó. Sim, ó para torcida. Pô, o que, que é isso, cara? Qual é o jogador que... O Pelé que eu jogava que... um pouquinho? Eu nunca fez isso. Não, Aliás, o é, um árbitro, o, o Anacleto Pietrobon, é, um árbitro dos anos 50 e 60, a filha dele formou-se no Objetivo Comigo o Jornalismo também. Só, olha, não se ouvia a voz de ninguém. Pelé não falava nada, só tipo, passa pra mim, passa para mim, ó, cruza, passa a bola pro outro e tal. Mas não tinha grito, não tinha briga com ninguém. O Neymar, ninguém gosta dele. A publicidade saiu dele, os becs não gostam dele, os, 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 os técnicos não gostam dele, os bandeirinhas não gostam, os árbitros odeiam ele. Quem que o Tite tinha que levar que ele não tá levando? Você acha que tá faltando um jogador que você diz. Esse cara tem eu, que ir eu, pra Copa. Eu levo o Hulk. O Hulk. O Hulk. Tá mal o Atlético Mineiro, né, agora? Mas ele, ele decide, cara. O eu cara gosto é o também. cara realizado bom na vida. Bom cara, jogador. E eu admiro muito ele e o Daniel Alves. O que, é que sabe o que esse cara fez lá em, em Sevilha? Hum. Daniel Alves chegou lá com a carça na mão, outra pra, pra fora também. Como eu que eu cheguei em São Paulo em 72, começo de 72. Esse aí. Isso foi Cicerone dele lá. Não, ele dava o celular para ele ligar ah. para a família dele na Bahia. Na, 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 Verdade, né? na Bahia. É. Verdade? Entendeu? Pra você ver. E levava ele para jantar nos restaurantes. Bom, casa, ele nem lá pagava, de pagava de almoçava lá. lá. Isso é coisa linda, cara. É, Hoje, é jogador quer um, quer matar o outro. <risos> <risos> e esse Daniel Alves, eu admiro, foi nosso vizinho é. lá, né, Denis? É. Ele e o Felipe Melo jantavam muito no restaurante lá, que ele sempre estava. Esse rapaz, o Daniel Alves, ele foi para a Europa na raça. Foi tipo no, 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 no caminhão, sabe? Atrás lá do caminhão. Porque, cara, ele saiu da Bahia sem vazio. prezar, sem é. nada. E foi, enfiou a cara lá, jogou bem lá no Betis, né? Foi. Sevilha, dois títulos. Aí, no, Sevilha. Então, no Sevilha. Então, no Sevilha. E ele agora vai pra Copa do Mundo. Eu poria ele mesmo, pela experiência. dele. Ô, ô Milton, é, você, é, vamos falar um pouquinho do. Mas não acaba isso aqui. É só rapidinho é a última parte a última <laughs> parte. Tá Ó, aí, a última é. parte. Do, do que eu Ó, acho tô bonito? Iluminou mal lá, porque estão deixando meu cabelo branco. É, o. É a luz, é a luz. Que eu acho. Cara, eu sempre achei. Sempre achei e se um dia eu tiver o meu programa eu vou querer ter isso também. Você já tem programa? Que é que é. Você é a alma do programa. Que é. Você Milton. é 90% do. Que programa. é Milton o, o que fim levou cara. O que fim levou. Você minha... lembrar dos ex jogadores ah, que. Isso é, legal que é falar. Cara é muito lindo isso que você faz. Então agora eu não tô pondo mais Roberto Carlos como era como está Denilson como é que era como é que tá Raí como é que era como é que tá. não até o filho do Sócrates, doutor Gustavo, advogado. Cara, assim, eu acho isso demais, cara. Você tá de parabéns, porque eu tô já notei. Você não põe mais cara famoso. É tudo jogador de fora. É entra muito gaúcho. É isso. E você põe lá uns caras que jogaram só na segunda divisão, ou sabe, um time pequeno. Putz, porque aparecendo na cara. band. aparecendo na band. É. Quatro segundos a foto do cara que tá vivo, ele volta a jogar. O telefone dele não é parado. E depois. a família do, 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 dos que morreram. A família se emociona. Claro. Eu, te, eu tenho até uma coisa séria que eu vou falar: não é brincadeira, não, mas é uma utopia. É, digamos que um dia haja uma eleição para presidente do, do Brasil, né? E, e, e eu candidato. Mas só que os eleitores, só ex-jogadores, filhos, netos e bisnetos de ex-jogadores. Eu ganho a eleição igual Saddam Hussein, 100% dos votos. 100%. Do porque dentro. é muito bonito esse cara. É. Então, e eu repito, Denis, antes gente está colocando só o sujeito que estava sumido. O, esse domingo entrou o Iura, que trabalhava. Com, Iura. O Iura trabalhava com dentadura. É. E o Tovar, médio volante, Tovar. vendia roupa. Eu acho bonito, porque os caras ganhavam pouco, pô. Muito pouco. É, em relação ao, Mas aí que tá, não tinha marketing. Ah, não tinha. Tanto é que é uma coisa histórica. A Federação Paulista era lá na Brigadeiro Luiz Antônio. Terminou o Campeonato Paulista de 64 e era transmitido de graça pela Record. Raul Tabajara, Silvio Luiz, era repórter, Paulo Palerio Buarque, é, o, o Lucas Neto, o pai do Lucas Neto, também era o comentarista de arbitragem. E aí, o que, que acontecia? Pagava nada. E uma audiência absurda, a Record arrebentou. E aí. A Federação com o Mendonça Falcão acordou com os viais, vendo que direitos né me descobriram a pólvora que tinha direitos para transmitir Olha hoje a competição que <laughs> tem aí o ele comunicou a record ó ano que vem de graça não é mais nós queremos tipo assim é, sabe um milhão e meio dois uhum. milhão e meio um uhum. dia de hoje aí o Paulo Machado Carvalho esse maior cartola da história do futebol brasileiro ele foi maravilhoso em 5862 e e o João Avelange, por ciúme por inveja, tirou ele da Copa de 66. Entendeu? Porque ele aparecia mais que o João Avelange. O que eu tava falando mesmo? Não, Então você não precisa falar mais nada, porque agora a gente tem uma parte aqui que é não, muito não, legal. Não, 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 mas espera aí que eu tava, eu você tava tá falando, concluindo um. Você tá Do João Avelange, Cartola... Ah, sim. Aí ficou o buraco. O futebol lá das 4 às 7. Tinha assim, um terceiro tempo também, né? Uma puta audiência na Record. E aí o Paulo Machado Carvalho, maravilhoso e tal, mas falou, né, sem a televisão o futebol acaba. Até o teu Fernando Vieira de Mello imitava a voz dele, sabe? É, porque... resultado. Vieram os direitos, aí surgiu a Globo, Tupi ainda tinha, entendeu? E quem... Aí, olha o histórico, Hélio Saldo, eu trabalhei com ele lá, conhecia ele lá da Record quando era na, na Jovem Pan, era lá na Avenida Número 1, na 713. Aí ele, ele falava exatamente isso. Olha, a sorte não foi só do, dos direitos de futebol para melhorar o, o salário dos jogadores. Foi a sorte do Roberto Carlos. Numa reunião da diretoria lá, uns sete, oito diretores, Paulo Machado, os filhos. É, vamos, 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 o que nós vamos fazer agora? Ficou esse buraco aí domingo à tarde. Aí o Elian Saldo falou, ó, tem um cabeludinho aí, parece que é do Espírito Santo, do Rio de Janeiro, fica enchendo o saco aqui para fazer programa. Já não tem nada pra pôr? Bota esse cara, nem sei como é que chama, a Carlos, não sei o quê. E botaram o Roberto Carlos, deu a jovem guarda. Só isso. Só Sorte <laughs> absurda. Olha aí. Milton, o cachê nada, né? Calma, calma que tá Milton, chegando. Milton, é, é, roda a vinheta. Olha, tá apresentando. Hã? não tem vinheta. Não tem vinheta? Não tem vinheta. Esse, esse quadro não tem vinheta, não, Danilo. Vamos providenciar uma vinheta, então, ó. Uma vinheta. vinheta a partir de agora. Você viu, Milton? Ele falou, roda a vinheta, Olha, não tem vinheta. Posso falar igual pra você? Essas duas horas com você aqui não tá fazendo melhor. E era uma hora só. Bom, pessoal, coloca aí o um momento de gratidão. Olá, eu tô aqui. Eu sou a Marília. E eu tô aqui também pra homenagear o tá Milton sexy, nesse seu 7x1. 7 a 1 a favor, não é para qualquer um. 7 a 1 que você deu nos adversários, nos rivais, nas adversidades, em tudo que você precisou fazer para chegar onde você está hoje. Você não é o um Pelé do jornalismo esportivo, não. Você é o um Milton Neves do jornalismo você esportivo. Você pegou isso da O um cara que inventou um jeito de a gente ouvir o jogo antes e um jogo depois. Um, você deveria ter o, a marca registrada. Você é o rei do mestre. Não, você sente. tem a marca registrada. Eu nunca teve, o futebol existe no Brasil de um jeito especial e não por tem. sua causa. Fernanda Muitos lá, de nós existimos na imprensa é esportiva eu por sua causa. Eu, eu sou teve, muito grato, como o tem que ser o um Corinthians, hein? Ah, se não fosse o nosso Coringão. Parabéns, te amo, Milton. Ê, velho. Mais uma homenagem que eu estou participando para você, hein? Velho, é uma forma muito carinhosa de chamar o vovô aí. Muitos anos de convívio aqui na Band, de uma grande admiração, uma grande enciclopédia do futebol, um gênio do futebol. Estou passando por aqui para te dar um beijo grande. Obrigada por toda a força que você sempre me deu. Às vezes falam umas besteiras, às vezes sempre, mas tudo bem. A gente sabe que é espontâneo, que é do coração. Um beijo bem grande para você, Milton Neves. Beijo também para o Denilson e para o Chico. Beijo, velho! E cuida. Fala Milton, meu vôzão na televisão brasileira. Aí, passando aqui mais uma vez ideia, agora pô, no podcast do Denilson tá Show com o grande Chico Garcia <risos> <risos> pra te desejar um feliz aniversário, saúde, paz, sucesso. Eu digo que você já tem de sobra, né? Sucesso e aquele dindinho no bolso, o homem já tá assim, ó, tranquilinho. Mas ó, muita saúde pra você, prosperidade, né? Como eu disse, que as suas cachorrinhas continuem cuidando de você, as suas netas, filhos você continue essa pessoa que é referência quando se trata de esporte, de jornalismo brasileiro. Sou sua fã, te admiro, te respeito. Tudo de bom para você. Fica com Deus. Feliz aniversário. Tá ficando um véizinho, hein? Boa. Gigante Milton Neves. Mais não falando assim, isso também. por causa do tamanho da cabeça, não. Mas pela grandiosidade do seu talento. Você que já escreveu com letras douradas o seu nome na história da comunicação do rádio, da televisão e agora também das mídias sociais aqui no Brasil, Milton. Eu sou teu fã há muitos e muitos anos. Desde quando eu comecei a minha carreira que você já me tratava com tanto carinho. Poderia fazer aqui milhões de perguntas, poderia dizer aqui que você fica inventando essas escalações porque não é possível alguém memorizar tantos times durante tantos e tantos anos, não é verdade? Mas eu estou aqui apenas para prestar uma homenagem a você, para celebrar a sua vida, agradecer mais uma vez o carinho, o amor e a amizade que você tem comigo e com a minha família. Eu estou aqui, ó, a bordo do seu super yacht, Navegando pelos mares da Flórida, graças a você que me hospedou na sua mansão suspensa aqui em Isles Beach e que me prestou <laughs> o seu iate para que eu pudesse desfrutar das minhas férias aqui. Parabéns para você. <laughs> que Feliz figura. aniversário, mas esqueci, não esqueci nada do seu dia, mesmo à distância. Você fez o aniversário, mas quem ganhou o presente fui eu. Um beijo para o Denilson, para o Chico também, para todos vocês aí. Parabéns pelo sucesso. Que legal, hein? É, o, vocês falam da minha irreverência nas redes sociais. Pô, eu vou querer esse iate emprestado aí esse, também. Hein? Não, iate não tem, né? Não. não? É, ele falou é fica que ferruja. É. Mas é o seguinte: <laughs> na água, né? O, o, o César Filho. Ele, o sujeito, ele já tem quase 70 anos, é. mas ele tá, mesma coisa ah, é de 18, ele não fica velho. Porque ele tem umas aspirinas que ele fala que toma todo ah. dia, mas, Não é sério, ele não, fi, ele não inveia. não, não tem jeito. Não, não. A mulher dele é maravilhosa. A o filho dele, folgado, tentou namorar a minha neta que ah, tá em Boston. É? É. E a filha, a filha dele vai ser uma das maiores modelos do planeta. Aí eu pego aquela família linda e escrevo é. assim, o povo feio... <laughs> Você faz isso. Agora, Paloma Totti, né? Vou contar uma coisa aqui. Ah. É, que eu, eu brincava muito com ela, com a, com a Karina, com a, a Yara Fantona também. É o seguinte: o, o que aconteceu, eu contei uma história de uma paniquete, que, nem lembro o nome dela, parece que era do Rio de Janeiro. Ah, não sei, ou de São Paulo. Nós fomos fazer um evento. E depois do evento, a recepção, uísque, vinho e tal, não sei o quê, eu fiquei meio. Meio fora de mim, né? Aí eu cheguei nela falei, ó, oh, oh, vamos. Oh, olha o um cara amoroso, ó. Oh, oh, vamos juntar nossas, nossas escovas de dente. Ah, você foi um cara romântico. Oh, romântico, né? Aí ela falou assim, ó, oh, você, você, você é bonitão, tem voz bonita. Ela falou isso. Né? Não. Ela, ela, famoso, ela falou espera aí, ah. E falou também, e você é rico. Aham. Mas você tem que entender uma coisa, Né quem gosta de pau e é Cupim. <laughs> Ela me falou isso. Não sei se foi em Curitiba ou foi aqui em Campinas. Eu fiz muito evento. <laughs> e eu falo isso pra Paloma Totti. <laughs> Mano, você tá muito <laughs> Você tá muito louco, Tiago. Cabeçar. Tem mais bora. um. Vambora, vambora, tem mais um. Tem mais gente pra falar disso aí. Tem seria. mais um. Fala, pai. É, ele aqui mais uma vez para te dar feliz aniversário, 71 anos. Que honra e orgulho é poder estar junto de você por todos os meus 39 anos. 39. E você está aí com o Denilson, com o Chico, né? Então, vamos lá, né? Fazer aquela historinha tradicional desses momentos aí. Né? Aliás, Denilson, é a história que eu vou contar, né? Sabe que meu pai ele é o único no mundo que não dê, que deixa recado na, na caixa postal né? é o único então assim é... qualquer vez toda vez que, você, que eu chego estou eu desligado do celular está ligado do celular vi lá ligação perdida ou qualquer coisa tem uma mensagem na casa da sua caixa postal tem tem recado é certeza absoluta que é Milton Neves que deixou porque eu acho que ele é o único ser no mundo todo que ainda deixa recado na caixa postal e demora para responder o WhatsApp, tá? mas isso é uma característica muito boa dele, porque tá sempre preocupado, tá sempre ligando, né? E eu também tô sempre ligando para ele, só que eu nunca deixo recado na, na caixa postal, né? E o recado vai para ele e também para você, Denilson, que eu tô sabendo que você não atende o celular. Isso é difícil de falar. Então assim, já que ele tá aí do teu lado, ele pode repetir essas, essas mesmas palavras minhas, entendeu? Então é só uma coisa, uma curiosidade do, do meu pai, que obviamente vocês já sabem aí. Né? E mais uma vez estou feliz Não em falar ver, tá com, isso, né? com ele em mais uma homenagem a essa entrevista que vocês estão fazendo com ele. E é isso. Um grande abraço aí. Espero receber vocês dois em casa também para a gente tomar uns vinhos. Opa. Né? Não ficar nessa de vamos fazer, vamos fazer e vamos organizar aí para fazer o Milton abrir a adega dele lá para vocês. Uau. Mas é. sem levar vinho ruim hein, Nilson, hein, Chico? <laughs> Olha lá, hein? Um grande abraço aí, parabéns, pai. Um abraço para vocês. Que legal. Valeu, Obrigado, filho eu nome, eu, O primeiro é o Rafael Eduardo Manhone Neves, hum. o segundo é o Fábio Lucas Manhone Neves, e ele é o terceiro, Milton Neves Neto, com dois Ts, para diferenciar da mala do Neto hum. da Bandeirantes, <laughs> entendeu? Mas falando sério, eu gosto muito do Neto, é um cara muito grato pelo sim, que eu pude, sim. graças a Deus, fazer por ele, entendeu? Mas o, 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 o Neto é um cara espetacular. Teve em Miami conosco lá numa virada de ano, foi uma festa. Ele tem cada uma que eu vou te falar, viu? Ei, ai, ai, o Neto. O Neto é o cara. Que na legal. Record. Obrigado eu, ao eu Neto aí pela mensagem. Record. Isso eu botei mesmo. E aí os diretores. Não, ele é caipira demais, rilhento, encranqueiro, <laughs> cuspiu no juiz. Falei, gente, o cara da ibope. Eu fiz um, uma mesedona Tem até a foto mezedona na Gazeta com ele. Tava Gilberto Costa, eh, Mário Marinho, o Roberto Avalone, que era o apresentador. E ele é bom, pô. Ele é, sabe quem que atendia telefone na Gazeta? É. Kleber Machado, olha aí. Com os papelzinho assim, fazia as perguntas. E para mim, no auge meu lá na, na Jovem Pan, é uma pilha de perguntas assim. Os outros ia diminuindo, entendeu? Aí ele não fazia as perguntas para mim, fazia um. Eu tinha, eu levei quatro patrocinador para ele. Copel, Adidas, lecoq Sportif e uma. uma, uma ah, la... 45, 45. 45. Peraí. <laughs> é, <laughs> é, levei também a Adidas e depois a, a, a lecoq Sportif. E, e teve outro no Santos que eu levei. E ele não deixava eu fazer, porque você, Merchan você tem que falar. Fazer de meia, meia, hora, 20. Uhum. Ele fazia no fim do programa eu fazer os quatro merchan. Tinha William Sports também. 46. Entendeu? E aí o, o Galvão Bueno. <laughs> Galvão Bueno. Aí o Perão de Castro. É, é tá com ciúme. Falou, mas eu tô aqui porque ele pediu para arrumar propaganda, porque eu tava ameaçado o programa acabar. Qualquer programa acaba sem patrocínio. E ele não, não tinha jeito, não, não deixava fazer. Ô Milton, é... e as a... perguntas eram tudo para mim, maioria. Só que fazia uma, duas só pra mim eu queria te agradecer mano mas não tem cachê eu te agradecer vai chegar vai pegar um cara vai pingar. a gente fez esse podcast eu sempre falo no finalzinho do podcast aqui que é só uma homenagem bater um papo tranquilo conhecer contar um pouquinho a mais contar história você é um cara que representa tanto para para comunicação para o esporte ajudou mas... tanta gente o mas... tal do que fim levou hoje eu tô aos 38 do segundo tempo <laughs> tem tempo ainda tem tempo ainda mas eu quero de verdade eu tô verdade... muito triste Obrigado, Denilson. Obrigado, A gente tá feliz. Mas de de para com esse negócio aqui. de nalgre, pô. <laughs> que maluco. Você é uma figura, cara. É, para, de, para de falar naugre, não vai pegar nunca. É Grenal. Tá bom, Obrigado, tá. tá bom. Agora entrou vou, com vou uma aprender. petição também lá no, no, vou aprender. no governo ó, do estado ó. querendo acabar com o chimarrão. Acabar o chimarrão no Rio Grande do Sul. É mais ou menos como Nossa um senhora. tubarão sem água. Pelo amor de Deus. <laughs> Desse Mas jeito. Isso não. Bom, é, abra a sua conta com a esportesbets.io, o QR Code está na tela. É, mais uma vez, <laughs> obrigado. É, Havaianas! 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 Use Havaianas, Dia dos Pais está chegando e 15% de desconto acessando, aqui, obviamente, ó. o QR Code. O Milton Neves já está Havaianas. com o presente do Dia Havaianas. dos Pais. Havaianas. Que patrocinou esse episódio especial, nada melhor do que a Havaiana estar com a gente num dia tão melhor importante. Melhor entrevista que vocês já fizeram na vida. E isso não, não tem a não, tenha, não tenha dúvida, a gente. Orientes348. Orientes348. obrigado a nossa pela gastronomia. Nossa, você gostou dessa? Casa 11. Quem gosta de pau véio cupim. Cadastre-se, inscreva-se no, no, no canal do YouTube. Aí que é rico, grupo, grupo Vibra! também um grande abraço grupo experiência time de experiência aqui todo o meu time aqui toda a nossa equipe ferramentas né, Bosch ó deixa eu mandar um abraço deixa eu mandar <laughs> um sapato Lafarinho <laughs> Matheus Braga foi nosso estagiário lá na Band o trabalho de conclusão dele foi a tua história e foi de onde eu tirei a pesquisa para fazer essa entrevista parabéns aí eu, Matheus Braga. Eu tenho muita, muito muita muito muito legal que eu sempre apoiei esses molecados é verdade é. você sempre foi muito sabe, generoso sabe os, PVC, os que para mim é um dos maiores jornalistas do mundo Preve, impressionante ele sabe uma carça curta lá, ele foi lá na, na Jovem Pan um dia para fazer TCC para ele. Uhum. Falou, eu já estava mexendo com propaganda, então a nota fiscal eu levava lá para cobrar pelo Banco Safra. Era é um chinês que me atendia. Aí ele foi indo, descemos o elevador, ele perguntando, que ele sempre foi. Ele era com o nome de Paulinho. Ele, eu falava: Olha, o, o, o Wilson Mano do 15 o orgulho da cidade que ele nasceu. Aí vinha. que tinha um, um atendente lá que pegava papelzinho, igual o Cleber Machado. Que está muito bem hoje. E aí, eu notava as perguntas. Aí tem lá. Vinha Paulinho, do Paulinho, Paulinho vinha Paulinho, do Paulinho. Ó, você está enganado. O Wilson Mano nasceu em Jaú, ele é de Aura Inflama. Eita. E ele me corrigia em todo o programa. Depois ele falou pra, passou para Paulo. Paulo Vinícius. E, e ele contou que eu, ele foi fazendo pergunta na Paulista, ali até na Joaquim. Na, até na Alameda uma Alameda lá, que era na esquina ali. É, e ele fez perguntas e lá. Para ir e para voltar, e fez o TCC dele. Olha aí. E hoje nós temos um. Você formou muitos jornalistas. Isso eu posso dizer. Não, mas dizer. Ele não você for... For... eu não formei. Não, você não, formou mas... no sentido de. A Marília falou sobre isso, de muita gente se inspirar em você. Eu, quando entrei de Porto Alegre, lá no Band e na Copa ainda, você sempre foi muito generoso com quem estava começando. E viu? todo mundo nasce em Minas Gerais. Exato. Lá no sul isso... de Minas. É, isso é muito o cara bom. chama isso Wilson é Strongest. É. Ah, nasceu em Guaranésia. Alfenas. É obrigado, viu Milton? Valeu, Milton. Então, obrigado, obrigado, um beijo, de tá? obrigado, de verdade. Mas não tem cachê? Tem, vai, vai chegar. Vai chegar. <laughs> Quantos menos? Ber... <laughs> Com A gente ber... vai cobrar dos beijos. O um beijo, gente. Até a semana até que Até o próximo episódio. Até segunda-feira que vem. <risos> Tchau. Figura. <laughs>